E aí? Estão me escutando? Fazendo um teste aqui. Alguém pode dizer se está me escutando, por favor? Estão me escutando? Por favor? Dá um ok aí se estiver escutando. Ah, legal. Roxon, Grace, porra. Saudades desse campeão, hein? Vi muito as lutas dele no Sport TV. Quem que tá no Instagram do Roxon? Manda um salve. Tá escutando bem aí, Maria? Ô, professor Paiva, consegue entrar já? Aqui, peraí, tô aqui na minha cama. Deixa eu virar aqui. Acho que agora entrou. Acho que eu acertei agora, mais ou menos. Tô em casa aqui. Entrei aí? E aí, professor? Tá me vendo aí, Tô Maria? sim, tô sim. Ah, tá. Desculpa que eu tô me ajeitando aqui. Meu telefone tinha dado problema. Eu acho que o ideal era colocar um fone, tá? Porque o Fábio vai entrar também, vai entrar, o que deve começar a dar conflito de. Ó, nosso amigo Floresto aí também. O Fábio também já tá aí. Fábio, tô esperando Tá. você. Eu vou ver aqui um headphone. Um minutinho. Aí, ó, já vou aproveitar falar aqui. Obviamente, o pessoal que segue meu canal, eu já sei que segue o MMA Debate, do nosso amigo Floresta. Então, um dos caras que mais faz entrevista com professores, lutadores de MMA e Jiu-Jitsu e outras artes marciais aí. Então, aconselho que vocês sigam o canal dele também, né? Aí no YouTube, no Instagram, tudo mais. É isso aí. Ó, o João. João, meu aluno, meu amigo. Tá aí também. O Fábio tá. Fábio. Vamos lá, Fábio, entra aí. Fábio Kio Takao. Fábio, vira. Tem que virar. Isso, Fábio. Como é que tá? Tudo bem, Sandro? Tá ouvindo? Eu tô ouvindo. Daqui a pouco vai entrar aqui o Júnior Valdomiro Pérez. Valdomiro Pérez Júnior. Faixa coral, mestre dos mestres. Quem sabe, ó, se algum outro mestre estiver vendo essa live, quiser também entrar aqui em algum momento fazer um bate-papo aí. Moisés Murad, mestre Moisés Murad vai entrar aqui daqui a pouco também, que eu já sei. Um pouquinho de paciência aí, pessoal, que a gente está se ajeitando aqui. É, entramos Aí, até ó. um pouquinho, alguns minutos antes, né, Sandro? É. Ó, o Walter aí, meu amigo. Fera do Muay Thai. Olha a camiseta do Paiva, rapaz. Camiseta bonita, essa aí, rapaz. Olha lá, rapaz. Fala, Paiva. Como Olha, é que você tá? Tudo bem? graças a Deus, olha a Fábio. camiseta Prazer em do revê-lo. Paiva, legal, rapaz. cara. Camiseta bonita, essa aí, rapaz.
Vamos lá, vocês me escutam aí, então? Perfeito, Sandro. Tá. A gente está um pouquinho adiantado, né? Mas era bom que tivesse. É, um minuto. Antes. É, um minuto, tá perfeito. É isso aí. Temos sempre que ser pontual, né, cara? Sim. Bom. Então, pessoal entra e sai, pensa que não está tendo e vai embora, né? Tá. Qual que é o propósito do negócio aqui hoje, pessoal? A gente vai fazer um debate, não muito extenso, mas vamos promover aqui um debate sobre o jiu-jitsu como arte marcial e o jiu-jitsu esporte. Falar um pouco disso, se há alguma diferença ou não, e para que caminho que isso aí vai, né? Vamos falar um pouco de história também, porque é o que a gente mais entende, né? Então, para isso, está aqui o Fábio Kitakal, Alexandre Paiva, também é um representante aí da FADA, né? Jiu-Jitsu FADA, está até com a sua camisa aí. E como é a primeira vez dele aqui no nosso canal, então eu queria até que ele se apresentasse primeiro. Boa noite, como é que tá, professor? Uma boa noite, Padial, uma boa noite, Fábio Kio. Obrigado pelo convite, Fábio, já conheço há bastante tempo, mas me sinto muito honrado. Me chamo Alexandre Paiva, sou professor de jiu-jitsu aqui no Rio de Janeiro, faixa preta do sexto grau, diretor da Academia FADA, Academia de Jiu-Jitsu Bento Ribeiro, origem da linhagem FADA de jiu-jitsu através de Oswaldo FADA e agora o grande mestre Hélio FADA. Então é um prazer, assim como o Fábio e você, sou um apaixonado pelo jiu-jitsu, não só por conta do desenvolvimento que o jiu-jitsu tem como técnica, mas também pela filosofia. Acredito que muito mais pela filosofia do que efetivamente pelo conteúdo de técnicas que o jiu-jitsu vai apresentar. Ainda mais que a minha história de vida, ela fez com que o jiu-jitsu fosse o pilar da minha formação de caráter, do que eu sou e do que realmente a grande maioria de nós fadas temos a preservar. Muito mais a filosofia do que efetivamente o conjunto de técnicas. Muito obrigado pelo convite. Bacana, tá? Bacana, mestre. Eu já estamos aqui com uma certa quantidade de espectadores e eu pedi um favor para essa galera. Vai lá naquele aviãozinho ali embaixo e manda esse aviãozinho para os teus amigos que curtem um bate-papo de jiu-jitsu. E, obviamente, esse coraçãozinho aí também clica bastante nele, que quanto mais clica, mais a gente aparece. Mas dá essa força aí, vamos espalhar isso aí pra galera, para esse debate aqui ficar melhor. E a gente quer que vocês mandem perguntas, tá? Manda pergunta aí. Fábio, vamos lá, fala rapidinho pra gente começar esse bate-papo aí. Legal. Sandro, presença então hoje do, né, meu amigo Alexandre Paiva, você também está sempre promovendo a parte de história. O pessoal se inscreve lá no canal, entendeu? Padial Jiu-Jitsu, lá sempre vai ter um tema ligado à história. Nós estamos hoje aqui para discutir um tema que, lógico, é um tema que é até antigo. Essa, vamos dizer assim, essa discussão, entre aspas, né? Entre esse jiu-jitsu moderno que a gente vê nos campeonatos, né, que é um jiu-jitsu muito esportivo, muito desenvolvido em termos de técnicas novas, em técnicas super complexas, né, aqueles movimentos que exigem flexibilidade, movimentos que exigem rapidez, né, explosão. E por outro lado, existem principalmente o pessoal que é mais da antiga escola, os mestres mais antigos, criticam muito esse jiu-jitsu esportivo, alegando que existe uma falta, talvez, de efetividade numa situação real de combate. Ou seja, o que a gente mais ouve, né, trocando em miúdos aí, é o pessoal falando o seguinte, falou, pô, será que na hora que alguém for te agredir na rua, você vai fazer um berimbolo? Será que isso vai adiantar? Né? Então fica essa polêmica. E por outro lado, obviamente, que esses competidores são grandes atletas, tá? São pessoas que têm realmente um talento muito grande para a luta, têm aí um preparo físico excepcional, né? E, então, esse pessoal do esportivo alega que, lógico, né, que apesar de eles fazerem esses movimentos mais esportivos, que eles estão aptos, sim, a se defender numa situação real. E isso, lógico, gera aí, né, vamos dizer, uma polarização entre o pessoal antigo, né, da velha guarda, vamos colocar assim,
e o pessoal mais moderno, que é voltado realmente para as competições esportivas e principalmente profissionais. Ah, pessoal, o mestre Valdomiro Pérez Júnior está aí. Vamos esperar ele entrar. Ele já deu um comando aqui para ele entrar. Mestre, aceita aí para a gente bater esse papo aí. O que você acha disso aí, Sandro? Não, pô, 100%. Olha ele aí, ó. E aí, pessoal, beleza? Como é que tá, mestre? Tranquilo, vou pegar meu fone pra gente poder comunicar melhor. Tá, show. Então vamos lá. O que eu acho sobre isso, Fábio? Pô, eu sou 100% voltado para esse raciocínio marcial, né? E acho que o esporte ele contribuiu muito pro nosso jiu-jitsu. Fez ele crescer, mas ele não pode virar as costas para esses aspectos marciais, porque se você pegar uma luta de 15 anos atrás, nem muito, muito tempo atrás, ninguém optava por você puxar na guarda, você queria botar o cara para baixo, você queria sair por cima. Então ele começa a se diferenciar muito na questão mental do negócio, né? Então assim, quando você começa a colocar esses aspectos, ponto e tudo mais, você muda o teu jeito de pensar, e mudando o teu jeito de pensar, você muda o jeito de lutar. Entendeu? Então, a luta é... O jiu-jitsu que você aprende na tua academia é o mesmo. Marcial ou esportivo. Agora, como você aplica ele, muda tudo, né? Ô Paiva, como é que tá na sua academia? Você tem essa divisão entre o qual que prefere mais o antigo, o esportivo? Como é que é na equipe FADA aí? Fábio, isso não é de hoje. Nós vemos o jiu-jitsu esportivo como uma consequência de algo que já existia, principalmente porque a grande maioria de nós iniciou o jiu-jitsu não como esporte. Né? Na Academia FADA, o jiu-jitsu iniciou como um processo de arte marcial, um sistema de defesa. E o esporte ele chegou a ser uma consequência. Então, nós não vemos a esportização do jiu-jitsu como algo ruim, claro que não. Até mesmo porque, na nossa academia, e na de vocês, de todos nós que estão assistindo essa live, a gente gosta de treinar o jiu-jitsu. O jiu-jitsu é um prazer. Então, a gente vê que a esportização, que os rolas, todo o desenvolvimento do jiu-jitsu é uma consequência. Mas nós sabemos dividir muito bem as origens do jiu-jitsu, ele como um instrumento de trabalho, ele como um instrumento pedagógico, ele como arte marcial, ele como essencialmente uma luta que faz mudança de vidas do esporte. Muito diferente do futebol, por exemplo, o futebol ele não tem outra origem senão o divertimento, senão o prazer. O jiu-jitsu não. O jiu-jitsu entrou como técnica bélica de combate. E a esportização, a luta, as competições, é uma consequência. Então, se por acaso eu seria leviano de falar que, quem está lutando jiu-jitsu esportivo está errado. Não, é um outro tipo de jiu-jitsu, é um outro segmento que eu tenho que respeitar. E ele tem sua evolução, ele tem a revolução e para muitos até a involução. Isso depende do ponto de vista. Mas nós sabemos respeitar profundamente o valor do jiu-jitsu como instrumento de trabalho e o valor do jiu-jitsu como instrumento esportivo, que é instrumento de trabalho para muitos. Então, essa divisão a gente consegue trabalhar bem. Você vê que bacana. Antes de eu passar aqui pro mestre Valdomiro, o professor Paiva falou, é uma parte, é uma exceção o esporte, e muitos estão fazendo a exceção o seu main business, né? Isso é que eu acho estranho, entendeu? Agora, o mestre Valdomiro, fala para nós aí, se apresenta aí para a galera. E vamos começar esse bate-papo. Eu achei que o Alexandre falou tem... Inclusive, ele colocou um monte de coisa que eu não tinha nem pensado ainda, mas acho que é o pensamento que a gente tem. Eu só acho assim, o jiu-jitsu esporte, o jiu-jitsu tradicional que a gente aprendeu, ele direciona a pessoa para um outro caminho, né? Porque a gente vê, tem bastante escola que só se dedica ao jiu-jitsu esporte. Eu vejo muito faixa preta que chega na minha academia e às vezes o cara está procurando emprego, alguma coisa. O cara não tem a menor noção de programa básico de jiu-jitsu.
sabe? E é interessante que você vê que tem muita gente que tem um preconceito contra essa parte do jiu-jitsu também. Eles acham que a defesa pessoal do jiu-jitsu é uma coisa arcaica, tal, que é um negócio, sabe, primário. Eles não entendem que da mesma forma como o jiu-jitsu esporte evoluiu, a defesa pessoal, o MMA, evoluiu. Agora, uma coisa que eu observo é que, tipo, as escolas tradicionais que tinham um jiu-jitsu esportivo e MMA de qualidade nos anos 80 são as mesmas de hoje em dia. A gente vê que essas escolas que são só focadas em jiu-jitsu esportivo não conseguem colocar ninguém no MMA. O MMA é um outro esporte, mas você vê que o jiu-jitsu não casa mais nesse tipo de confronto, que é um combate real. Porque o cara se dedica tanto a lutar por um ponto, por uma vantagem, e treinar por isso, que ele para de treinar a evolução dele técnica e um monte de coisa que... Ah, isso é ilegal, aquilo é ilegal, sabe? Não pode dar bate-estaca, não pode passar o pé aqui, não pode pôr a mão ali. Pô, esse faixa preta é limitado. Ô, mestre, não... só rapidinho. Pra quem não sabe, por que que o mestre Valdomiro tá falando tanto em MMA? Ele foi professor do BJ Penn, ele foi treinador do Rampage, do Chuck Liddell, de toda essa galera aí, entendeu? Então ele fez os caras cair na porrada lá de verdade. Então por isso ele tá falando muito de MMA, só pra você sentir o peso do negócio. É, desculpa. Se apresenta aí, o professor, pelo amor de Deus, o mestre aqui, Valdomiro Pérez, pegou essa fase que ainda... Como ele mesmo falou, todo mundo que fazia jiu-jitsu era praticamente obrigado a fazer uma vez na vida, ou outro um vale tudo, tinha taparia direto, né? E eu tô vendo que ele tá com um moletom aí que vale muito dinheiro. Esse moletom da Companhia Paulista aí, ó. Esse é novo. Eu conheço. Esse eu é conheço novo. Esse símbolo aí, ó. 2001, bro. É. 2021. Mas esse símbolo eu conheço. É, pô, assim como o Alexandre. Alexandre também, pô, um cara que já, né? Não dá pra falar uma cidade, né, brother? Mas da antiga no esporte. Eu faço jiu-jitsu desde os 5 anos de idade. Mas eu tenho time de vale tudo desde o fim dos anos 80. E eu sempre encarei o vale tudo como uma forma de provar a superioridade do jiu-jitsu, né? Perante as outras artes marciais. E, por exemplo, uma aula tradicional de jiu-jitsu, a meu ver, ela vai ter que ter defesa pessoal, porque para mim defesa pessoal e chão é a mesma coisa, só muda a posição, o Alexandre sabe disso. É, vai ter que ter uma... mostrar a fantasia e a realidade, como é que funciona. A realidade é luta de rua, ou é vale tudo, é o confronto, o combate entre duas pessoas, sabe? Aprender a saber a distância, da longa distância para curta distância. Tudo isso que o jiu-jitsu faz parte, desgastar o adversário. Eu cheguei à conclusão que o jiu-jitsu estava uma porcaria faz vários anos, mas um dia apareceu, pô, um cara da minha família, faixa marrom de uma academia aí, estava aqui na minha casa, foi treinar na minha academia, aí ele treinou com faixa marrom meu e veio todo contente. Pô, você viu? Amassei o cara. Eu falei, pô, você não fez nada. Como não? Fiz duas vantagens. Meu irmão, eu falei, cacete, brother, eu nem vi a vantagem, o que é uma vantagem, você entendeu? Que merda. Antigamente, pô, a gente fazia um negócio progressivo, uma coisa para ter um resultado, se fosse um combate real, uma coisa com sentido, né? E hoje em dia você vê que eu vejo vários faixa preta chegam ali, o cara, pô, não tem a menor noção de nada, ele... Vai puxar um cara pra guarda numa luta de vale tudo, você vai ser mandado embora no dia seguinte, porque não é nem um negócio que ninguém quer ver. Vai apanhar pra caramba. Então, quer dizer, o jiu-jitsu esporte está deteriorando o martial arts se não for feito uma coisa em conjunto. Porque eu acho que um cara que treina jiu-jitsu martial arts, ele pode competir no jiu-jitsu esporte se ele quiser. Não vou tirar essa vontade, ele vai competir de igual para igual. Agora, um cara que só faz jiu-jitsu esporte não vai ter nem condição de ver a outra realidade. Que nem um cara que treina essas artes marciais fictícias, né? Aí o cara dá soco no ar, cambalhota, chuta o vento e tudo. A hora que ele cai num combate de verdade, ele toma um tapa e já não sabe mais o que está acontecendo, porque a realidade é diferente da fantasia, né? Então, pô, eu sei que isso é polêmico, mas o cara que faz jiu-jitsu esporte, para mim, é que nem um cara que brinca de videogame. Sabe? Ele tem o seu valor, ele tem a medalha dele ali. Pô, eu não vou nem assistir mais, porque eu acho super chato.
Acho uma porcaria, o cara sabe lutar em pé, não sabe fazer mais nada, não pode passar o pé aqui. Pô, e outra, que raio de esporte é esse que mundial qualquer um pode se inscrever, pan-americano luta a cara do mundo inteiro? Isso é um business, o cara tá ali para pagar $120 para ganhar uma medalha. Isso para mim está provando... Fala. Quer ver uma coisa que eu achei bem interessante? Eu acho esses eventos que teve, que tem, né? Esse tá casada, tipo, eu acho que foi no, não sei que, qual foi o evento. Acho que foi no Metamores. Teve o Saulo Ribeiro versus Cumprido. Não faz muito tempo. Não sei qual evento agora mais. A única luta que teve luta em pé foi essa. E teve muita luta em pé, porque ninguém queria cair por baixo. E esses caras lutaram até 10 anos atrás. Quer dizer, não faz muito tempo que eles pararam. 10, 15 anos, vai. E você vê como o jiu-jitsu mudou, cara. Aquela luta não tem nada a ver com a luta na sequência que o cara não botou a mão no cara, já botou a bunda no chão. Então, quer dizer, parece duas lutas diferentes. Esses dois aí já são uma das últimas gerações que viram vale tudo. Eu lembro quando o Saulo era faixa azul, mais ou menos, novo pra caramba. Ele tava num campeonato, aí ele chegou pra mim e falou, pô, vou lutar meu primeiro vale tudo. Vou lutar de kimono. Caralho, eu falei, maluco, melhor sem kimono. Aí ele falou, não, tradição da família. Mas era um moleque, cara, ele já tinha essa mentalidade de querer lutar o vale tudo, entendeu? Então quando você já cresce numa dessas, você já... Porra, você vai querer lutar progressivo pra frente, porque você não vai lutar vale tudo pra amarrar e fazer a vantagem, que isso não rola, né? Agora, foi ali mesmo que começou o divisor de águas, ser campeão de jiu-jitsu, tudo essa papagaiada, né? Hoje eu deixa eu só fazer um parênteses aí, ô Sandro. Deixa eu só fazer um parênteses aí. Bastante gente do Fada entrando aí, ó, dando saudações. Mário Yamazaki, Fernando Yamazaki. Alexandre Paiva, exato. Ricardo Japão, meu amigo. Aí várias pessoas entrando, dando um salve aí. Henrique Saraiva, grande, tá. Filho do mestre aí, ó, do mestre Saraiva. Tem uma Saraiva. Galera de peso aqui. A galera que comanda o negócio. Agora, em cima disso aí que o mestre Júnior falou, Paiva, você acha que talvez uma mudança na regra ajudaria a aproximar de novo o jiu-jitsu esportivo da arte marcial? Fábio, primeiro eu quero elogiar e agradecer ao mestre aí, caramba, pô, que bacana, mestre, bacana, seu ponto de vista é fantástico. Eu quero fazer um adendo ao que o mestre está falando. Se nós observarmos o judô, por exemplo, ele continua sendo um esporte, um dos esportes que mais tem evoluído com o tempo. Ele evolui mesmo, perde, ganha. Entretanto, o destaque que eu dou é pela qualidade filosófica clássica que ele continua permanecendo, mesmo sendo um esporte. Então, quer dizer, o jiu-jitsu, que veio com toda uma raiz filosófica, ao se tornar esporte, perdeu toda aquela sequência de valorização que se tem sobre a história. Exemplos, hoje, o atleta de jiu-jitsu, quando vai competir, ele não carrega mais uma história sobre ele. Ele é hoje como um jogador de futebol. Ele está nesse time e amanhã ele está no outro. E aquela história, eu não estou falando mal não, porque a esportização ela é a profissionalização também do jiu-jitsu. Mas eu acredito que nós deveríamos ainda manter, a exemplo do próprio judô, todo aquele conhecimento filosófico, aquele comportamento de educação que demonstra a qualidade do esporte. Infelizmente, a gente vê hoje competidores como num jogo de futebol, arrancando o kimono, pulando, fazendo. Eu sei que muita coisa mudou, muita coisa reduziu ainda, mas notoriamente a gente percebe que ainda falta, desculpa o termo que eu vou usar, falta um pouco mais de educação, um pouco mais de classe para que o jiu-jitsu seja respeitado. Infelizmente, isso a gente aprende nas próprias academias. E dependendo da academia que você escolhe, o jiu-jitsu ele é realmente um lugar em que eu não colocaria meu filho para poder treinar. E isso eu falo e amo o jiu-jitsu. Ele construiu o meu caráter.
mas eu não sei Olha, se colocaria. Você tá falando um negócio para treinar tá em algumas academias. Um negócio pesado que eu. Você tá colocando um negócio pesado que eu compartilho, bicho. Se for para treinar numa academia esportiva, eu ponho meu filho no sambô. Tá entendendo? Porque eu não concordo mais com isso aí, não, cara. Agora, deixa só uma coisa aqui. Eu quero... Acho que uma pessoa que é bem indicada para falar sobre isso é o seguinte. É o mestre aí, Valdomiro Pérez Júnior. Ô, mestre, eu sei que você está envolvido com treinamento de atletas profissionais que ganham muito dinheiro, tá? Então, hoje, por exemplo, qual que é a discussão, né? Você pegar um cara que saiu aqui da favela ou de uma condição social baixa, tá? É um cara que tem dificuldade, que precisa trabalhar muito aqui no Brasil para ter uma vida ruim. E aí ele tem, por exemplo, uma oportunidade de lutar um campeonato profissional ou até, sei lá, enfim, qualquer esses campeonatos profissionais que tem agora, tá? De luta casada, principalmente. Não é difícil você chegar a falar para ele, falar, não, você tem que lutar MMA. Ele fala, não, mas eu não quero, cara. Eu prefiro fazer aqui o Metamores e ganhar muito dinheiro, mesmo que eu tenha que puxar pra guarda. Então, não fica esse conflito, cara, entre o que oferecem pra ele e o que a gente espera que o jiu-jitsu deveria fazer? Então, eu não vou saber responder essa pergunta, por vários motivos diferentes. A maioria dos meus atletas de MMA já vieram pra mim pra lutar MMA, vieram aprender jiu-jitsu pra lutar MMA. Eu sou super desconectado do jiu-jitsu esporte hoje em dia. Tem um outro atleta que luta, mas eu nem vou. E fazem, sei lá, cara, uns 6 anos, 7, que eu abandonei... Eu parei de trabalhar com MMA para trabalhar com criança. Justamente por isso, pelo que vocês falaram aí, e eu concordo. Então, eu acho que o que acontece é o seguinte. Qualquer escola que tiver um programa de ensino vai ser benéfico para a criança. Por exemplo, o Zé Beleza tem uma escola de criança que é um negócio fenomenal, exemplar, puta, um exemplo, sabe, do que tem que ser para criança. Aí, nesse período, primeiro, sabe, eu nunca gostei de Vale Tudo, para te falar a verdade. Eu já me aposentei nos anos 90, me aposentei no começo dos 2000, me aposentei de novo. A vida me leva para trabalhar, mas não é uma coisa que eu curto, eu acho uma bosta, para te falar a verdade. Falso pra caramba, tudo, sabe, luta falsa, é manipulado pra caramba. O Mário sabe que ele trabalha lá. Acho que a última luta que eu fiz, o Mário foi o juiz. Não lembro, mas ele tava lá, que o Mário é sempre uma diversão, tá por perto, ele é um cara bem legal. E acho um grande juiz também, cara, porque, meu, é difícil. É fácil o cara falar que o cara errou, mas tá ali dentro, meu, uma pressão, e a pressão externa é complicadíssimo. Mas aí eu já conheci o cara desde pequeno, mas comecei a ter mais contato profissional com o Maurício Mariano, que é o Tinguinha, que é um cara fenomenal. E ele tinha um programa para criança, um sonho para criança, e a gente desenvolveu junto com o UFC. Então, até o começo da pandemia, eu tinha um grupo de 700 crianças, que foi um laboratório de vários anos que a gente foi desenvolver um programa que realmente funcionasse. Mas era mais orientado para trabalhar essas crianças para serem bons seres humanos, para saber se defender, para saber ser anti-bullying, para serem bons cidadãos, né? Muito mais foco do que um campeonato de jiu-jitsu. Que, sabe, você ficar treinando um pitbullzinho para ser campeão, pô, tá treinando mais o ego da pessoa e o seu, né? Eu acho que criança é um negócio muito mais complicado, é super complexo. Você precisa ter uma equipe muito boa trabalhando com você para que o trabalho seja bem feito. E esse é o meu foco hoje em dia, um programa de criança. Trabalho com adulto também, mas eu trabalho com adulto para ajudar essas pessoas. Alguém está com o microfone aberto, está fazendo barulho? Sandro, você está passando a mão, acho que no microfone e está fazendo barulho. Meu! Cara! E aí, e com adulto também, tipo, a minha meta hoje em dia é pegar um cara que tá precisando... Eu acho o seguinte, qualquer cara que atravessou a porta da academia precisa de ajuda. Mesmo que ele seja um campeão, ele precisa de uma ajuda, senão não teria ido ali. E eu tento trabalhar dentro do que essa pessoa precisa de ajuda, sabe? A arte marcial vai ser um instrumento que eu vou usar como se eu fosse um padre ou um médico, alguma coisa para ajudar essa pessoa na vida dela.
E uma das últimas coisas que eu acho que alguém precisa é ir num campeonato de jiu-jitsu, para ser sincero, desse meu ponto de vista, eu sei que é super relativo isso, não tiro o merecimento de quem luta, acho legal pra caramba, já lutei pra caramba, tenho várias medalhas, mas tipo, minha meta com seres humanos é outra, é tipo, ajudar essa pessoa a ter confiança, ter uma melhor coordenação, uma mente mais forte, sabe? Hoje em dia eu trabalho nessa. Ô mestre, você falou um negócio que eu achei muito bacana, porque isso eu sempre falo para os meus alunos, que são os novatos que estão chegando, eu falo assim, olha, você veio aqui para lutar, né? Veio procurar luta, né? Eu falei, bacana. Logo, logo, você vai descobrir que tudo que você quer fazer aqui dentro, que vai te trazer aqui dentro, é tudo menos luta. Você vai ter aqui amizade, você vai ter aqui uma melhora nas suas condições mentais, você vai ter uma melhora em tudo na tua vida. E por uma família para a vida inteira. E por último, você também vai lutar. Então, aí é que eu acho que o esporte não entra. Porque o esporte é um momento de diversão que o cara pode ter perante aquilo que ele treina. Algo que ele faz uma vez a cada 2 anos, uma vez por ano. E deu, cara. Esse negócio aí toda semana, tem 300 mil campeonatos toda semana. Isso é um exagero, cara. É uma overdose de campeonato, né, cara? Sabe, eu vou falar porque que me aposentei da arte do MMA. Não foi minha última luta que eu trabalhei. Trabalhei mais um pouco depois, porque, né? É difícil recusar dinheiro, mas onde eu resolvi me aposentar. O meu sonho como treinador era unificar o título do Pride com o do UFC. Porque Pride era um negócio fenomenal, era um campeonato, né? Diferente, o público japonês, é uma coisa de outro mundo. E o UFC é uma coisa mais para redneck, assim, é um negócio mais... É diferente o público. Aí quando teve a unificação do título do Pride do Rampage contra o Dan Henderson em Londres, foi a primeira luta aberta da... Na TV aberta do UFC, foi no Spike TV. Eu tinha 3 lutas na noite. Tinha o Bisping com o Matt Hamel, o Congo contra o Micro Crocop e o Rampage contra o Dan Henderson. Pô, foram 2 meses de treino lá na Inglaterra, pesado pra caramba, uma pressão do cacete. E na época era a luta mais importante. O Dan Henderson tinha nocauteado o Wanderlei Silva e o Micro Crocop. Pô, meu, né? O outro tinha nocauteado o Chuck Liddell. Tava um negócio que a luta que era para ser, os dois tinham sido nocauteados e tinha esses 2 caras. Aí durante a luta, nós treinamos jiu-jitsu com o Rampage, que é um wrestling. E eu sei que vocês falam pra caramba do American Jiu-Jitsu, mas o inimigo do jiu-jitsu é o wrestling, porque os caras têm esse preconceito. E nesse dia, o Rampage ganhou. Aí o Joe Rogan, que entende pra caramba de luta, falou, pô, tô surpreso com o teu chão. Ele falou, ninguém sabe, mas eu faço jiu-jitsu. Meu mestre, pá, pá, pá. Eu nem ouvi o cara falar, brother. Eu tava rezando, agradecendo pra Deus ali, porque, pô, meu, tá ligado? Pancadaria, 2 meses de trabalho ali, longe da família, pra, né? A hora que eu chego na festa, eu fui pra festa. Primeiro, os caras foram embora, esqueceram o cinturão no vestiário. Eu sozinho, eu e o Thiago Monstro com o cinturão no vestiário do UFC, $500 mil na minha mão. Porra, eu tendo que voltar pro hotel com aquela parada na mão, sabe, meu? Bizarro. Aí fui sozinho pra festa da Spike, o cara que era o vice-presidente me apresentou pra vice-presidente da Inglaterra. Ah, esse aqui é o coach que ganhou as 3 lutas. A mulher falou assim, adoro vencedores. Porra, na minha cabeça já passou, se tivesse perdido eu era um loser aqui pra essa mulher. Sabe? É uma coisa relativa, o cara pode ganhar e perder ali. Todo mundo tá ali é vencedor, brother. Todo mundo trabalhou pra caramba pra estar ali. 2 atletas campeões do mundo. Um é loser porque perdeu, sabe? Uma coisa assim. Aí o coach de wrestling com umas 10 australianas, uma mais bonita que a outra, eu cheguei e falei, porra, tá bem. Ele falou, não, quem tá bem é você. Sabe? O time inteiro com carinha feia pra mim. Voltei pro hotel. Sabe aquele negócio de mídia? Porra, todo mundo falando bem pra caramba. Eu fiquei pensando, pô, se tivesse perdido, tava todo mundo falando mal. Aí pensei, pô, não é isso que eu quero pra minha vida. Eu quero para minha vida um trabalho que as pessoas... Não as pessoas, que eu me valorize pelo trabalho. Aquilo ali era um negócio de ego, sabe? Você tá treinando um cara que é o campeão, vai fazer dinheiro pra caramba. Você é o treinador do campeão, mas, pô, o que eu tô ajudando realmente a sociedade? O que eu tava ajudando com o meu esporte, com esse instrumento que eu tenho? Que é uma coisa que um monte de gente me ouve. Que eu posso dirigir um monte de gente para um caminho bom. Eu tava usando para um negócio... por dinheiro, tava vendendo minha vida.
Aí eu resolvi trabalhar com criança ali, fui cortando meus elos com o MMA. Passei a maioria dos meus trabalhos pro Brady, que era o meu assistente na parada, que era um coach excelente. E me desconectei desse mundo, porque, sei lá, resolvi me focar mais em outras coisas. A vida é uma mudança, né? Ô mestre, pelo que você está falando, né, assim, de forma resumida, você está falando então que é óbvio, né? Assim, a gente também assiste isso daí, mas esse mundo, principalmente do MMA, né, esse mundo da luta profissional, ela tem aí como um dos princípios é se desconectar desses valores que o Paiva estava falando, que é dos valores marciais, né? Então, ou seja, só importa quem ganha, mais ou menos isso, né? Quer dizer, não tem aqueles valores que a arte marcial deve pregar, de autossegurança, de você ter, né, um caráter bem formado. Quer dizer, só importa quem está ganhando, né? Olha, e esporte profissional é falso, né? Não sei se existe algum esporte profissional que não seja falso, mas... Eu não vou nem citar o Pride, que, meu, é muito óbvio, né, cara? No Pride, o cara te oferece o contrato, 120 pra você perder e 100 pra você ganhar. Aí, se você não entender, ele vai falar, ó, ainda vou te explicar mais uma. O cartão amarelo é 20%, 2 é 40. Ou seja, vai ganhar $60 mil em vez de 120. Mas, tipo assim, ó, quando o Rampage lutou com o Forrest Griffin, um monte de gente... Isso é vida, né? Um monte de gente assim no camping, umas duas semanas antes, já me falava, ó, se não nocautear, vai perder. Não nocautear, vai perder. Eu não acreditava muito em teoria de conspiração. Por favor, assiste o vídeo dessa luta. O Rampage nocauteou o cara duas vezes no primeiro round e os caras deram... Todos os juízes deram o primeiro round pro outro cara. Como isso é possível? Você entendeu? E outra, acabou a luta, antes de dar o resultado, o juiz sumiu. E eu já vi baleira, isso em... né? Em Ultimate Fighter é impressionante, cara. São umas tiazinhas ali fazendo crochê com a filhinha do lado, que vai dar um resultado completamente bizarro e vai desaparecer. Aí você chega pro presidente e fala assim, ô, meu irmão, você tá de sacanagem, ele é, os caras que trazem. Você chega pro presidente da Atlético Commission, fala um negócio desse, ah, eu não vi a luta, tava em outro lugar. Porra, mano, como é que você não viu a luta, cara? Sabe uns negócios assim? É uma máfia totalmente preparada, pô. Agora, mestre, trazendo então pro jiu-jitsu essa história toda, conforme os campeonatos ou esses eventos de luta casada vão colocando cada vez mais dinheiro, nós estamos estragando também o negócio, cara. Porque, né, onde tem dinheiro tem confusão e aí já bagunçou tudo, né, cara? Bebê, e luta com aposta já, né, no jiu-jitsu e tal. Pô, se eu te falar que eu não assisto uma luta de jiu-jitsu de pano, fazem... Eu não vejo também, cara. Eu não vejo. Eu vejo o que o Paiva falou. O judô tá impressionante. O nível assistiu o europeu... Não sei nem quem são os caras. De 99, o judô tá num nível impressionante. Cada vez que passa, fica melhor. Super legal. Agora, o jiu-jitsu eu também não sei, cara. Eu respeito muito o Bochecha, que eu acho que ele luta pra caramba. Vai pra cima e tudo. Mas tem uns caras que, meu, pelo amor de Deus, não dá, né? Ó, então vou lá fazer de novo aí, ó, de forma objetiva aí para todo mundo. Vocês acham que para a gente tentar, talvez retroceder, não retroceder, mas parar um pouco esse processo de esportização, né, excessiva, talvez se mudasse um pouco as regras, mudasse a pontuação, talvez ajudaria isso ou não? Estou falando dos campeonatos esportivos de jiu-jitsu agora, tá? Eu queria uma pergunta aqui, escrita do Mário Yamazaki, uma do Fernando, uma do Henrique Saraiva. Manda uma pergunta aí pra gente ler para vocês. Eu tenho uma do Henrique Saraiva. Quando ele era pequeno, teve um campeonato lá. Aí o pai dele fez todo mundo cantar parabéns a você para ele, cara. Puta, eu vou lembrar até hoje. Lembra dessa? Uma figura, esse moleque é demais, eu adoro ele. Henrique, gente boa. O que você acha, Paiva? Muda a regra ou não? Adianta mudar a regra? Ó, o Nando, o Fernando Yamazaki, ele tava um dia que a gente foi chamado no Mundial e foi passada as regras pra gente, certo? Não foi que eles chamaram a gente para uma reunião para perguntar o que seria feita. As regras foram mencionadas ali, né, pra gente. E ainda tinha nego defendendo, pô, proibir mais coisa. Ah, não pode dar massa pão, não pode dar isso.
não pode dar aquilo. Pelo amor de Deus, cara. O cara quer faixa preta, não quer tomar maçapão, vai brincar, vai dançar balé, vai brincar de figurinha, pelo amor de Deus. Eu gosto disso, cara. Fábio, respondendo aí a tua pergunta, a esportização, ela é muito positiva. Ela é muito positiva. A esportização hoje faz com que vários professores, profissionais, atletas, tenham subsídios para cuidar da sua família. Eles ganham dinheiro e vivem das competições que têm, ainda mais agora, em que simplesmente uma medalha, como na nossa época, era suficiente. Tem gente que vive do valor que é dado para os campeões. Então, a esportização ela é muito boa. O problema não está em esportizar ou fazer a coisa andar. O problema está efetivamente na conduta das academias esportivas em colocarem os seus atletas a participar. E, ao mesmo tempo, as instituições que permitem campeonatos e competições não conduzirem os preceitos fundamentais do esporte. O esporte não é só medalha, não é só dinheiro, não. Quando a gente olha um campeão, seja ele de qualquer esporte, a gente se espelha. Os nossos filhos se espelham no futebol, no jiu-jitsu, no judô. Os nossos filhos passam a se espelhar. E a gente vai observar não só a capacidade técnica, a proficiência técnica dele da luta. A gente vai avaliar também a conduta dele como ser humano, a conduta dele como desportista, como praticante da arte marcial. É incrível ver hoje, principalmente o jiu-jitsu, e o mestre vai concordar, um campeão mundial fazer um seminário de $200 e falar assim: rapaziada, olha só, seminário todo mundo pagou aí, mas o negócio é o seguinte, explicar o que... Até que eu não sei não, só sei que é assim, ó. Então vamos lá, vamos repetir. Os problemas é que a gente não consegue fazer as... Meu irmão, não dá. Não dá. Não dá. Então, mas escuta só. Na parte, eu estou dizendo na parte... Para você ligar de novo. O que eu quero dizer é assim, para você ligar de novo o esporte com a arte marcial, eu estou falando agora da efetividade, tá? Do cara saber se defender, que é uma crítica muito comum do pessoal antigo. Fala, o pessoal não sabe se defender na rua. Esse pessoal que só puxa para a guarda. Você acha que se talvez se mudasse a regra, por exemplo, voltou aí, chave, né? Voltou não. Agora pode chave de calcanhar, né? Enfim. Você acha que isso ajuda ou não? Fábio, não existe problema nenhum em mudanças de regras constantes. O judô, por exemplo, não sou de judô, sou de jiu-jitsu. Mas o judô, por exemplo, muda o tempo todo. Vamos tirar, por exemplo, o karatê. Que, poxa, você imagina que o cara vai dar um golpe, mas o cara até hoje, ele simplesmente não toque. O boxe olímpico, por exemplo, não precisa ter toda aquela potência de soco. E aí, por conta disso, o boxe deixou de ser boxe. Por conta disso, o karatê deixou de ser karatê. Então, as regras, de acordo com a mudança do comportamento esportivo, pode mudar. O que não pode mudar é a essência que deu origem àquilo, as pessoas que assistem, as pessoas que praticam. O esporte é saudável. E as pessoas, às vezes, não compreendem, principalmente no jiu-jitsu. O jiu-jitsu é marginalizado por conta da falta de cultura, intelectualidade e, às vezes, comportamentos inadequados de muitos atletas que deveriam ser referenciais. Nós temos pouquíssimos atletas referenciais por conta da falta de educação, da falta de conduta moral fora. E às vezes até dentro do tatame. Professor Padial, queria falar. Eu queria dar uma minha opinião sobre isso, Fábio, porque eu acho o seguinte, tem aqui os Yamazaki, que são mestres de judô, tem o Marcos Vinícius também, que é mestre de judô, né, o mestre Valdomiro. E eles talvez vão entender bem isso, vão concordar, acho. A maior deficiência de um lutador de jiu-jitsu quando vai se testar no MMA é botar para baixo. E é justamente isso que o jiu-jitsu esportivo de hoje já não sabe mais fazer. Ninguém sabe mais derrubar nesse jiu-jitsu porque não treina derrubar. Entendeu? Os caras não sabem... Porra, um Harai Goshi, então, pelo amor de Deus, parece ser
o cálice perdido, né? O cara não sabe o que é isso. Tenho certeza absoluta. Mas peraí, mas Padial, não, sabia derrubar? Mas hoje não sabe. O jiu-jitsu sabia derrubar? Na minha época, eu aprendi tudo. Não mudou nada, eu porque... Eu aprendi tudo. É, mas... Agora... Vai no contexto geral de jiu-jitsu, você sabe o que eu tô falando. Então, acho que os... Jiu-jitsu nunca foi, na grande maioria das academias, uma arte marcial voltada à luta em pé. Acho que o meu professor era... Vamos fazer um chãozinho. Vamos fazer um... Não, eu também. Eu não tô dizendo que tá errado, não. Mas você é uma exceção. E para as pessoas que estão vendo aqui, o então, jiu-jitsu, na grande maioria... Foi e é ainda de solo. Então, deixa eu só concluir. Então, eu acho que um dos problemas é esse. Tem que aprender a derrubar. Porque, e outra, tem que aprender a ter distância. Porque para tomar um tapa na cara que nem daquele do Galvão, eu não tomaria nunca. Aí, eu ó. Mário Amazaki já tá tumultuando aí, ó. Acabou de perguntar a sua opinião sobre isso aí, ó. Eu jamais ofenderia alguém... sem ter uma distância de segurança. O cara vai lá, ofende alguém e fica cara a cara, vai tomar uma cotovela. O cara foi bonzinho com ele, podia ter dado uma cotovelada igual o Ralph deu, entendeu? Acabava com dois dentes da frente dele. Agora, então eu acho isso aí, entendeu? Mutilar o jiu-jitsu, apesar de que eu concordo que você, que a maioria dos professores não davam, não tinha didática em pé. Eu tive professores que eram de judô e jiu-jitsu, graças a Deus eu aprendi os dois. Sem ter nunca treinado judô, tá? É diferente, eu nunca fui na academia de judô. É que o meu professor dava essa aula porque ele também era faixa preta de judô. É diferente. E um dos meus professores está aqui ao vivo, tá? Uma coisa que eu queria falar sobre o judô, não é só por causa do judô, é da escola que a pessoa vem também, né? Tipo... Por exemplo, ó, tem o Fernando, o Marcos, o Mário, que estão na live. Pô, esses caras aí, eu tenho certeza que os alunos deles, sem eu conhecer, vão ser educados, vão ser bem treinados. Claro. Porque já vem de uma escola que, pô, o mestre Mário Yamazaki, o mestre Shigeto Yamazaki, tem o Júnior também, que é primo deles. Pô, conheço o Fernando, meu, desde moleque, cara. Sempre foi um cara muito educado. Todos eles muito respeitosos, porque vem de uma escola de educação. Marcos Vinícius, um cara, um educador, sabe? Com aula para criança, adulto. Você não vê um aluno do cara que, porra, seja um cara desrespeitoso. Lógico que um ou outro escapa e foge, né? Ser humano é ser humano, mas tudo vai... Sabe, eu acho que o judô ele evolui muito, porque o judô tem um plano de ensino, tem um programa de ensino, sabe? Isso é importantíssimo. Tem escola de jiu-jitsu que o cara tem nem ideia. O cara, você aparece ali, o cara vai dar o que tiver na mente dele no dia. E eu acho que isso aí não tem sentido pra mim. Se o cara não tem um programa de ensino, é difícil dele ensinar alguma coisa, né? Se não vai pra escola. Uma das valorizações mais interessantes que eu percebi há pouco tempo agora é perceber que no início das lutas, ou às vezes o comportamento dos alunos na própria academia, coisa que eu nunca vi na minha vida. É, eu aprendi, vocês também, as pessoas que estão nessa live, que quando eu chego, quando eu saio, quando eu cumprimento alguém, eu reclino, homeneio minha cabeça como forma de cumprimentar. Eu acho algo tão bonito, sabe? Tão clássico, tão cordial. Aí eu vejo o cara passar pelo mestre, fala aí, mestrão. Aí toca, meu irmão, meu Deus do céu. Dá vontade de dar um soco na cara, você que tá vendo essa live aqui, meu irmão. Pelo amor de Deus, você pode até cumprimentar dessa forma, que eu não vejo problema nenhum, acho legal. Mas pelo amor de Deus, não esqueça aquilo que você aprendeu. Que você aprendeu com o teu mestre, que o teu mestre aprendeu. Eu sei que é um costume japonês, mas ser educado, ser correto, não tem nada demais. Educação, meu irmão, não é algo anormal. É sim senhor, não senhor, bom dia, boa tarde, coisa boba. Meneia a cabeça, professor, poxa, permissão para ele. Pelo amor, mestre, é ridículo. Eu passei na como o cara fez assim, ó. E aí, mestre, já é? Tá... Não entendi. Falei, senhor, ô, meu amigo, esse aqui é um mestre nono grau de jiu-jitsu. Complicado, né? Não sei se... Porra! É o mínimo, é o mínimo, isso é o mínimo. Olha, tem o professor, tem um vídeo famoso no YouTube, para quem gosta de história e tal, que é o grande mestre Flávio Bering fazendo um evento em São Paulo, provavelmente o Júnior estava lá, o José Mazac estava lá, vão saber disso. E o Emetério, o Pedro Emetério estava lá, Carson Grace também, e aí ele
presta uma homenagem lá ao Pedro Metelli, ao Cássio e tal. E depois, na sequência, ele fala, olha, uma vez eu estava numa reunião lá da Federação Paulista e fizeram pouco caso do Pedro Metelli, saiu assim, ninguém falou nada. Ele mandou todo mundo parar, para tudo aí. Então esse negócio da falta de respeito realmente é chocante. E eu acho que um dos propósitos do canal, né, que a gente faz muito isso, Fábio, não é só história, é a restauração da filosofia, né? Não tem dúvida. Fala um pouco aí, pô. Pô, já falaram tudo. Tipo, na minha aula, isso aí não passa nem próximo. Acredito que na aula do Marco, do Fernando, também não. Tipo, pô, o cara entrou, tem que cumprimentar o tatame, tem que vir cumprimentar. Outro dia o Rick postou um vídeo, quando o macaco era faixa branca, sei lá, azul. Eu mostrando a posição, ele entrou e não cumprimentou, aí tem eu dando uma durinha nele. Mas, tipo, sabe... Jiu-jitsu é uma arte marcial que vem do Oriente, então a gente segue as tradições que a gente recebeu, né? Básico. E educação é bom. Educação é bom para todo mundo. Educação não é nada demais. Você pode tocar, não vejo nada demais naquele toque, sabe? Mas você percebe que isso banaliza demais o jiu-jitsu, banaliza demais toda a filosofia que ajudou a construir a arte marcial que é hoje, sabe? Imagina, deve ter mestres aí se retorcendo no caixão ao ver o comportamento deseducado, ao comportamento inadequado de tantas pessoas que deveriam ser referenciais. Eu estou falando isso não é para denigrir ou para falar mal de ninguém, não. É com a vontade de que eu possa dizer ao meu filho, ao meu neto, que estava aqui sentado, vocês viram, falar assim, meu filho, poxa, o jiu-jitsu é uma boa arte marcial em qualquer academia, em qualquer, porque lá a educação é constante. Eu fico citando os exemplos do judô, por mais que eu não seja atleta judô, não faça judô. O que eu sei de Nagebazá, de judô, eu aprendi no jiu-jitsu, mas em qualquer lugar que você apresente uma criança para o judô, assim como disse o mestre, é um conteúdo programático igual em todas as escolas. Então é algo que o jiu-jitsu precisa muito aprender com o filho dele em judô. Só um pouquinho, eu pedi para o pessoal fazer pergunta, então a gente vai ter que ler essas perguntas aí, né? E o que eu propor também? Porque, olha só, nós só podemos participar em 4 aqui, e daqui a pouco entrou o Moisés, mestre Moisés Murad, pô, tem uns 3, 4 faixa coral aqui, né? Queria botar esses caras também depois, entendeu? Pode botar, Sandro, se você sabe, quer colocar, não, chamar eles? Mais um pouquinho. Pode botar também. Não, mais um. Eu gostaria também. Mais um pouquinho, então a gente. Se puder botar no meu lugar. Vamos colocar assim, só mais um pouquinho a gente coloca alguém. Eu só queria completar esse negócio da falta de respeito. Sandro, rapidinho, ô Sandro, é uma hora, tá? Nós estamos a 47 minutos, tá? Tá, só então nós você. Já vamos trocar. Só para finalizar esse negócio da falta de respeito, olha que interessante. Pô, eu tenho um canal do YouTube, para mim qualquer imagem de um grande mestre. É muito válido. Eu fui no seminário do Flávio Bering e eu podia filmar ele, eu poderia pedir para filmar, mas não pedi, cara. Entendeu? Porque eu sei que ele não quer e não gosta. Mas o sujeito pegou a câmera e ficou o tempo inteiro do lado dele, nas posições, e ele falou assim, ó, se você me permite, não filma, não gosto, não quer. Cara, o cara fez 4 vezes. Ele educadamente falou pro cara 4 vezes desligar. Ele teve que falar 4 vezes pro sujeito, no meio de um seminário de um grande mestre, cara. Olha que absurdo, cara. O tamanho da falta de respeito. O nível é baixo. O nível é baixo, cara. Ah, cara, não tem cabimento, cara. Uma vez o mestre Saraiva me falou uma coisa que eu aprendi ali. O mestre Saraiva é uma figura, meu, um cara muito legal. Ele estava aqui dando um seminário nos Estados Unidos e ele falou, filho, fica no seminário que a última posição vai ser para você. Uso até hoje essa posição, cara, fenomenal. Aí alguém queria filmar. Ele falou, eu não gosto que filma, não, porque eu quero valorizar as pessoas que vieram até a minha aula para assistir e que pagaram o meu seminário. E eu não quero que quem não veio aqui, não perdeu tempo para vir aqui, vai ver minha posição. Tá certo que tinha gente que não podia ir, mas, pô, achei legal pra caramba. Eu também sou assim. Eu não gosto que filma, não. Tá certo isso. Acho que tá certo isso. Vamos colocar uma outra pessoa aqui? Vê se o mestre quer entrar, eu já saio aqui, ó. Chama ele aí. O Marcos Vinícius pediu aqui para entrar. Eu posso sair também para ele entrar, que eu adoro ouvir esse cara contando história. Eu também. Eu, pô, eu tô.
Mas antes de sair, eu queria só agradecer o pessoal. Pô, obrigado, gente, por estar participando. Eu fiz uma chamada, Padial e Kio, para o pessoal assistir, para valorizar um pouco mais o trabalho de vocês. Obrigado. Muito legal mesmo. É esse o caminho que a gente quer do jiu-jitsu. Tá? Um abraço a todos aí. O Herman está aí assistindo, perguntando quem é o culpado. O culpado é a gente, pô. A gente. A gente se aceita. Obrigado. A gente tem que melhorar. Isso aí, mestre! Pai, valeu, pai, vai. Cadeira, Deus, camarada. Bom te ver. Bom te ver. Fica com Deus, é. Fica com Deus. Peraí, vamos ver se... Eu vou convidar o Marcos. Deixa eu ver. Vê se o mestre Moisés quer entrar, eu saio se... também. Oi, é que falta saio, 10 minutos, ô Sandro. Não, fica aí, meu. Tá. Fica aí. Tá. Ô, Júnior. Deixa eu te falar uma coisa, cara. Deixa eu falar. Ô, Júlio, pera aí, rapidinho. Tem um cara que tá na live aqui, o nome dele é João Teles, tá? É um amigo meu aqui de Blumenau. E na mesma época que morei em São Paulo, ele morava lá. Foi ele que me levou pra companhia, cara. Caramba. Você mora em Blumenau? Eu não sabia. É, mora. E ele... Quando eu cheguei lá, ele tinha um apelido lá na companhia, que era... Como é que era? Maníaco do Parque, eles chamavam ele. Putz, eu já sei quem é. Tá ligado? Tá ligado? Meu amigo de infância. Meu cara, Deus. Amigaço, cara. Cadê? Entrou, Sandro? Mandou o convite aí? Mandei, mas se ele não entrar, vamos chamar outro. Pô. O Marcão já tem uma idade avançada, é difícil para ele trabalhar com tecnologia, né? Vamos botar o Mazak aí? Entra aí, meu. Bota o Nando aí, cara. Faz tempo que eu não vejo ele. Ele, será que sarou? Ele sarou, Sandro? Ele disse que tava tossindo um pouco. É. Deixa eu ver quem ele pegou, tá, né, Júnior? Ele tava com. Tava com Covid, né? Acho. Putz. Ô, Fernando, entra aí, vai. Fernando e Carlinhos Grace estão comprando o estádio de Santa Catarina. Ô, Sandro, tá falando que você e o Carlinhos estão comprando Florianópolis inteira. Tô aqui, ó. Ai, olha o cabelão dele. E aí, pô, tô só escutando a voz de idade aí, hein? Ô, meu, tá com cara novinho, cara. Que bom. Ô, Fernando, tem diversos... Covid, velho. Tem diversos vídeos teus no canal. Cada hora tu tá de um jeito, cara. Não é? Então, acabou de... Não, mas eu não entendi. Pera um pouquinho. Quem falou que para curar Covid não pode cortar o cabelo? Eu não entendi nada agora. Lá vem o careca, cheio de inveja. Lá vem o careca, cheio de inveja. Olha lá. Ô, Nando, conta aquela história da reunião que os caras vieram passar pra gente. Lembra dessa parada no Mundial, cara? Reunião não, sentou lá, né? Botaram o nariz vermelho na gente. É, aí cuspiram um monte de cagaram, um monte de regra lá, e a gente teve que ficar ouvindo, né? Ô, meu, tinha um moleque. Não serviu pra nada. E aquele moleque que tinha na fita, tinha um cara, puta, eu não vou falar o nome do cara, mas ele falava com voz de criança, o cara, pô, pequenininho, eu falei, meu, quem trouxe essa criança aqui? Aí os caras, não, é o fulano. Comedor de Skittles, não é o campeão mundial. Comedor de Skittles, não era? O molequinho lá, aí os caras, ele é campeão mundial, eu falei, nossa, meu... Fudeu, vambora. É. Eu então, e o Caio Terra, né? Final de Caio Terra. Ô, Fernando, fala aí, o que você acha aí? Você acha que. Uma pergunta que sempre. Esse negócio da regra aí, você acha que adianta pra gente. Marcelo Tigre. Tá aí, já vi. Oh. Grande figura. Fernando, você acha que pra gente aproximar de novo o jiu-jitsu, né? Tirar esse excesso de esporte que tá. E aproximar, voltar ele um pouco para a arte marcial, você acha que talvez mudando a regra seria uma das saídas? Então, é a mesma coisa que você querer ressuscitar o Marcelo Bering, né? Não tem como. Né? Saudade. Eu sou testemunha, vi várias vezes esse cara aqui, ó, embaixo. Marcelo olhava para a cara dele e falava, Júnior, arranca a blusa do kimono. Cara, e o Júnior com essa cara sempre de bonzinho, cara, sempre... Né, garotão do surf, não sei o que lá, arrancava o kimono, fazia fila, velho. Fazia fila. E aí saía na porrada, aí o magrinho, Daniel. E assim, esse magrinho tá escadinho. Daniel Reis. Tatame, lá na companhia atlética, lá em cima. Né? E aí o Marcelo vira e mexe de surpresa, tinha que tomar tapa na cara, e eu tinha vindo do judô, né, cara?
E não podia falar para parar, né? É? Não podia falar para parar, tinha que deixar bater à vontade. Educação, né? Meu tio, meu pai, negócio de agressividade, tem que controlar o seu espírito de samurai, isso que lá. Cara, e de repente caí na mão do maluco do Marcelo, que eu não sabia bater, não sabia. Né? Para mim, mexia com o espírito mais primitivo que eu tinha. E bater, dar tapa na cara de amigo meu, cara, de companheiro de treino, eu nunca vi isso, né? Aí eu, como sabia luta olímpica, abraçava os caras, botava para baixo e pegava dali. Mas hoje em dia, vendo, eu olhei pro meu filho depois desse evento com o Galvão, essa infelicidade, eu olhei pro meu filho e falei, olha, a partir de agora, seu jiu-jitsu vai ser diferente. Vou pegar 3, 4 moleques aqui que eu confio e vocês vão aprender do jiu-jitsu do jeito que eu aprendi. Eu vou fechar a sala e vou fazer vocês chorarem, velho. Meu filho ficou olhando pra minha cara e eu falei, porque senão você não pode me fazer passar vergonha nunca. Nunca. Tem duas coisas que você tem, cara. Seu nome e seu sobrenome. Isso aí não tem preço. Eu conheci esse Japinha aí quando a gente tinha 16 anos, mais ou menos. A gente tem um amigo em comum, o Marcelo Mozilli e o Miguel Mozilli. Eu treinava lá. Mas você começou a treinar com meu pai antes, não foi, Júnior? Ou com meu tio? Eu treinava com o Sensei Ishii, né? Com o Shiaki Ishii. Mas eu ia visitar muito seu pai e seu tio, porque eu gostava muito do mestre Shigeto e tal, né? Sempre tive muita admiração pela família. Mas aí eu cheguei na academia, os caras gigantescos, esse cara com 16 anos, né? Falei, pô, que bom, hoje mesmo, mandaram um Japinha pra eu bater. Caralho, tô voando pra tudo quanto é lado, o cara me sacudiu, me deu um saco de batata, né? Aí eu descobri que ele, pô, era sobrinho do mestre Shigeto e tal. Pô, foi legal pra caramba, que eu conheci o Júnior também, primeiro. Foi o primeiro que eu conheci. Casca grossíssima de jiu-jitsu e de judô. Aí a gente veio se encontrar lá no Marcelo, e aí nossa vida praticamente mudou de figura, porque, meu, aí a batata realmente começou a assar, mas foi bom pra caramba pra gente, porque apresentou pra gente um lado mais sério da arte marcial, assim, que, meu, né, e a gente fez amigos ali pra vida inteira, tipo o Cavalo do Pica-Pau lá, o Danielzinho, né, o Luiz Yamaneshi. Pô, esses moleques aí, meu... Júnior foi o primeiro que me levou pra Ubatuba, rapaz. E ainda te deu um brinde aquele dia, hein, cara. Hã? Cara, tinha um tatamezinho lá no fundo da sua casa, né, cara? Eu tinha um tatame em casa, aí a galera ia pra lá, porrada estancava em casa, porque tinha tatame e tudo, né? Surf, jiu-jitsu. Deixa eu falar rapidamente aqui. A live deu uma hora, então é possível que ela caia a qualquer minuto, tá? Dentro do Instagram tem essa... Não, a gente põe de volta. Tá, mas só pra... Se cair, então, vocês permaneçam aí que a gente chama de novo. Agora, ô Fernando, só então pra... Quero cavucar isso aí. Você acha, então, que uma das maneiras, talvez, da gente manter a marcialidade, você está falando que seria, talvez, reavivar esses treinos aí de simulação, né, de agressão, né, que a gente chamava de taparia, mas também tem aquele lado que muita gente acha que pode perder aluno, né? Como é que você acha que pode existir esse equilíbrio entre essas duas situações? Ah, começa de uma maneira suave, né, para a pessoa se adaptar, para ela entender, perder o medo do tapa na cara. Porque o Júnior lembra muito bem, né? Quando chegava aluno novo, que a gente tinha que ensinar, que a gente tinha que mostrar, né? Aí tinha que botar a mão na frente da cara, assim, ó. Aí ela dava tapa na mão, fica sem piscar, não sei o que lá. Ó, agora eu vou tocar na sua cara. Tudo é um processo gradual, né? Não adianta você já chegar, fechar a mão e dar no meio do nariz achando que o cara vai aprender. Mas tem toda metodologia, né, de ensino que você... vai fazendo com que a pessoa perca o medo e ganhe confiança. Né? Esse é o segredo do jiu-jitsu, né? Autoconfiança. E como é que você adquire autoconfiança? Mostrando o caminho, dando a técnica. Né? Eu acho que não tem segredo. Mas assim, Fábio... Presença do mestre Rezende, faixa vermelha, nono grau. Mestre Rezende, que dá aula lá como é que chama? Em Ilhabela, né? Ele tem lá um dojo na região do litoral aqui de São Paulo. Tá, diz que tá presente através, acho que, do Ronaldo, né? O Ronaldo, acho que deve estar junto com ele aí. Grande mestre aí, ó. Formado pelo mestre Fada. É uma grande honra estar com ele assistindo a gente aí.
Os pioneiros, né, de jiu-jitsu. É. Então, Mara, eu, assim, quando nós começamos, né, eu e o Júnior, ninguém informava nada, né, pra gente, o que, que ia acontecer, como é que ia ser a aula, como é que ia deixar de ser. Não. Entendeu? E geralmente ia lá, o Marcelo chegava, bicho, se ele não tivesse somado os quatro baseados dele, tá fudido, velho. Tá fudido, velho. Porque o bicho ficava no mau humor da porra, velho. Aí sobrava pra gente. Aí ia tomar tapa na orelha. O Fernando tá hoje, ele tá inspirado, hein? Cuidado, ó. Muita coisa vai sair dessa cabeça aí hoje, hein? Cuidado. Hoje em dia é liberado, hoje em dia é CBD oil. Fernando, o mestre Júnior, eu tô meio polêmico hoje, tá? Vou fazer uma pergunta aí pra avacalhar, né? Você tá de dieta, por isso? Você tá de dieta? Você tá magrinho, né? Não tá magrinho? Ele tá de dieta, acho que é isso. Cara, torci o joelho, mas depois te conto. Tô puto. Seguinte, se você pegar um campeão mundial desse hoje e tiver aquele cara lá do... entrar aquele cara do Hapkido, do Kung Fu e do wrestling, entrar um louco desse do wrestling na academia e falar, bicho, vem cá que o cara quer ir na porrada com você. Você acha que esse cara vai dar conta, Fernando? Cara, se não tô falando, treinado... não tô falando do nosso amigo lá, o que nós admiramos lá, o Bochecha, tal. Falando então, esse, tiver... o bunda no chão. Ah, não aguenta, né, velho? Não aguenta. Você eu fez, não ponho você... um real num cara desse. Eu não aposto. É, você fez essa pergunta aposto. Aí. Eu lembro uma vez, cara. Mas valendo porrada. Soco, cotovelada, mordi. Pode até morder. Posso falar orelha, uma coisa, cara, então, sobre isso? Ó, eu e o Nando passamos pela mesma situação no mesmo tempo. E a gente tem um tipo de vida parecido, que a gente veio do judô, então a gente era já... ninguém era criança ali, mas era criança também. Então, quando a gente aprendeu o que é o Qigong, que é a energia que você tem de dentro para fora, que você vai tomar porrada e não vai sentir, é um processo. Se você nunca tomou um tapa na cara, um soco na cara, primeira vez você entra em choque, porque teu corpo não é acostumado a dar aquela sacudida, teu cérebro nunca bateu na sua caixa craniana e você teve que continuar de olho aberto, você entendeu? Se você está acostumado a ficar de olho aberto quando a mão está chegando perto da sua cara, você vai entrar em pânico. É igual, sabe, o que você nunca treinou na sua vida para passar, você não vai saber defender. É. Sabe o que eu acho, além disso tudo, essa popularização, né, que hoje em dia todo mundo tem o seu canal de televisão, e você vê os absurdos que as pessoas ficam postando, né, para ter likes, para ter... não sei, para ganhar essa popularidade, né, em mídia social. Então, eu acho que tá desvirtuando muito. Eu acho que isso é muito mais perigoso. Né? Todo mundo tem o seu canal de televisão agora e todo mundo quer postar e a posição nova e ficar famosinho. Né? Eu vejo as pessoas postando os vídeos aí. Né? Me lembra muito os vídeos de Qatar antigamente, né? Fazer tudo bonitinho, coreografado. Eu não sei, esse jiu-jitsu Nutella aí, essa mimizada da porra aí é que tá estragando tudo. Ó, hoje nós estamos só com aqueles velha escola, assim, de corpo e alma, hein? Os caras realmente tudo old school aqui hoje, hein? Tem que saber o espírito da coisa, né? Precisa ver de onde vem a alma, né, cara? E a mídia que é do jiu-jitsu hoje também, eu não acompanho jiu-jitsu, mas nem, muito menos a mídia do jiu-jitsu americano. Outro dia eu fui fazer um podcast com um cara e ele estava tendo um podcast antes com o pessoal da mídia do jiu-jitsu aqui, o pessoal que segue jiu-jitsu esporte. Eu fiquei impressionado. Uns caras assim, uns 40 anos assim, fã de lutadores, sabe? Puxa, eu estava do lado do fulano na plateia, não sei o quê. Sabe, se eu for falar os nomes aqui, o Nando vai falar, pô, eu conheço esse menino, sabe? A gente conheceu quando era uma criança, mas, pô, os caras têm aquela... Sabe, como se estivesse falando do Cristiano Ronaldo, do Neymar, do isso, do aquilo. É uma outra visão que a gente tem, porque, pô, a gente tem uma visão global de jiu-jitsu como, sabe? Para mim é mais importante uma pessoa que divulgue o nome do esporte de uma maneira apropriada, que tem um programa de ensino, que tem um nome a zelar, que faz... uma coisa produtiva em nome do esporte. Não vou falar aqui porque os caras estão aí, mas é verdade. Quem que vai falar mal desse cara?
Só a família tradicional de judô, cara, que só vai passando coisas boas por gerações e gerações. Quem vai falar mal do Marcos Vinícius? Tá ligado? Agora, pô, tem escola que, meu Deus me livre, a gente só vê na mídia coisa ruim aparecendo, porque os caras não são educadores. Os caras são, pô, é, sei lá, que nem qualquer outro esporte. Vamos treinar, que se dane a ideologia da coisa. E essas pessoas que fazem mal pro nosso esporte, né? Pro nosso martial art, não pro esporte, né? Então, tem uma pergunta aqui, que o Júnior sempre me fala isso aqui no WhatsApp pra mim, fala, cara, esse negócio de American Jiu-Jitsu nos Estados Unidos ninguém fala. Nem tem esse movimento aqui. Não vamos criar esse bafafá. Então, o Cristiano Inácio está perguntando isso. Dá essa tua opinião, Júnior, sobre isso. Eu vou pegar um copo de água e já vem aí. Pô, eu... Fora aquele cara lá que eu falei, Josh Barnett, que eu ouvi tipo uns 10 anos atrás com essa papagaiada, eu não ouço falar nada, sabe, de American Jiu-Jitsu, porra nenhuma. Outro dia, inclusive, pô, faz umas 2 semanas eu tive um café da manhã aqui, tava tomando café da manhã e tava o Dana White na parada. E eu tava até citando esse exemplo, eu falei, pô, a mídia no Brasil tá criando um negócio de American Jiu-Jitsu que eu nunca ouvi falar, eu não vejo as pessoas comentando, porque eu acho que não é vendável para eles, né? Porque a pessoa vai procurar o Brazilian Jiu-Jitsu para fazer um lutador, uma coisa ou outra assim. Inclusive, eu até falei do teu irmão. Eu falei, meu irmão, como é que você pega um cara que trabalhou para você durante tantos anos e manda uma bosta daquela, sabe? Porra, meu. Por isso que o MMA é um negócio também que eu não aguento, cara. Sabe? Os caras não têm o menor respeito como artistas marciais, tá ligado? Tipo, se você vai no Japão, Pride, Rings, qualquer nome que eles usam agora, porra, meu, você tem o respeito ali da plateia, de todo mundo, o juiz, a ring girl, o coach, todo mundo é respeitado dentro do evento, que todo mundo faz parte daquilo. Aqui nos Estados Unidos, pô, meu, você, enquanto tá servindo, você é bom, quando não tá, o cara vai e te queima na mídia pra limpar o lado dele. Porque o culpado ali é ele, que fala bem para Athletic Commission, que manipula todo mundo, sabe? O cara que tá ali julgando, meu irmão, tá com uma bucha na mão ali, que tem que resolver a situação de segundos, a atitude que tá acontecendo. Pô, só quem tá lá dentro já arbitrou. O Nando já arbitrou pra caramba também. Não só MMA, como jiu-jitsu também, que antigamente não tinha juiz. Como é difícil, cara. Praticamente você vai fazer um inimigo ali, uma luta. Eu vou ter que levantar a mão de alguém, o cara não vai entender que eu tô dando minha opinião ali. O cara já vai achar que eu fui parcial. Por isso que eu parei de arbitrar. O Moisés também que tá assistindo passou por isso milhões de vezes. Paramos de arbitrar por causa disso. Porra, irmão. Porra. Agora sai da minha casa pra roubar alguém, cara. Porra. Mestre Júnior. Eu tenho tempo de roubar 2 pontos. Eu roubar uma medalha de ouro, prata, sei lá. Pô, deixa eu falar um negócio de arbitragem super legal. Fala daquela lá do Rickson, lá que o Rickson... Não, isso eu não vou falar. Eu vou falar uma outra muito mais legal. Uma vez, o Júnior, primo dele, tava lutando com um cara de São Carlos lá, aluno daquele cara que... Sabe que você mostrou no canal? Esqueci o nome, me desculpa. Do Romeu Berto. Romeu Berto. Exatamente, meu irmão. Esses caras vinham de São Carlos, os molequinhos, e passava caminhão em todo mundo, cara. Super educados os caras. Aí o Júnior, né, cara? Pô, o cara casca grossa, socando pilão no cara, o Júnior me pega o cara no braço, no armlock. Super educado, ele chegou pra mim arbitrando. Ele falou, meu, vai quebrar o braço. Eu falei, pode quebrar, cara. Aí o cara escapou, você entendeu? Porque, meu, sempre que você pergunta, vai quebrar, o cara vai escapar, que ele vê que você não tá na função de quebrar. Mas isso é um negócio que eu vi no canal. Esse Romeu Berto, irmão, o cara tinha o time na época, casca grossa. Júlio, você sabe que eu sou da cidade dele, né? Eu moro em São Carlos. Entendeu? Incrível. É. Adalberto, Humberto, não lembro o nome dos caras, os caras é demais. Bro. Olha que interessante. O Fábio fez essa matéria de 3 partes do mestre... Meu nome, Fábio? Desculpa. Romeu Berto. O Júnior viu... Me falou, pô, esses caras vinham aqui e tocavam o terror, o cara é bom mesmo. E aí um sujeito pegou lá no vídeo e escreveu, porque tá no título que ele foi mestre do Cobrinha, certo? E o Cobrinha, inclusive, fala no vídeo. Não, peraí, Sandro. O Romeu não é professor do Cobrinha, é o Mauro que é um aluno do Romeu. Só pra confundir, senão dá briga depois. Mas aí o sujeito escreve assim, porra, fez uma ofensa lá, entendeu? Então, assim, é muito... A galera pensa que sabe tudo e tal.
eu acho isso um problema. Por isso que no canal eu não tenho nada de posição, não tenho nada de ficar dando aula, porque eu não tenho essa postura aí, não sou gabaritado para isso. E eu acho que a galera, todo mundo que escreve acha que sabe tudo, né, cara? Isso incomoda, entendeu? Então, deixa eu só dar uma volta aqui no American Jiu-Jitsu. Ah lá, vai, mais uma. Hoje ele tá inspirado, hein? Eu acho que tá tendo esse movimento de né, Keenan Cornelius, essa geração que tem muita exposição na mídia, para atrair mais pessoas pro canal deles, para vender um pouquinho mais, né, as coisas online que eles fazem. E tudo através de criar polêmica. Ô, Fernando, só rapidinho, ó. O Carlos Cardinale falou o seguinte: a Flow Grappling fala bastante do América Jiu-Jitsu. Então, eu acho que, né, além dos atletas, tem a Flow Grappling também, ele tem razão. E é quem dá esse, né, esse suporte. Isso. E entendeu? E toda vez que você responde de forma positiva ou negativa, eu acho mais de forma negativa, né? Que os brasileiros se inflamam, começam a xingar, isso cria mídia, né? Olha o que aconteceu com o Galvão aí, né? Tomou um tiro no pé forte, porque foi criar o trash talk, foi criar a mídia aí pra luta dele e acabou tomando, não é um tiro no pé, mas dois tapas na fuça, né? O que existe hoje, Fernando, é algumas pessoas comentando, existe uma polarização também nisso, né? Mas eu estava perguntando isso aí antes para o pessoal, o seguinte, eu acho que hoje o pessoal chegou num nível de capitalismo, né? Não sei que palavra eu usaria, mas o excesso de capitalismo, onde vale até isso para você, de repente, potencializar, né, o evento que você vai participar, entendeu? Quer dizer, criar, né, aquela expectativa. Quer dizer, eu não estou falando que aconteceu isso, tá? Mas existe essa especulação, né? Será que não foi uma jogada de marketing? Isso, né? O Galvão falou isso. Ele posso falar? Ele estava entrando no trash talk para atrair, né, público para a luta dele, para que ele vendesse mais, ganhasse mais dinheiro. Isso é péssimo, porque, né, na minha opinião, como artista marcial, o trash talk entrar dentro das artes marciais é horrível. Né? Porque vai criar uma inimizade, vai criar uma falta de respeito. Eu não quero meus alunos, eu acho que o Júnior é a mesma coisa que trabalha com criança, se metendo com esse tipo de coisa. Claro, né? De falar claro. Mal dos outros. Isso é contra, né, o espírito das artes. Fernando, mas eu vou até além. Eu acho que na arte marcial, pelo menos quando eu comecei, não existia trash talk. Era proibido. Era proibido, assim. E eu não sou tão velho assim, mas você chegar num campeonato e falar, não, eu vou quebrar você. O professor não deixava você fazer isso aí, não, cara. Pelo menos meus professores falaram, não, você vai lá e ganha a luta, mas você ficar antes falando... Cara, isso não existia. Isso não é coisa de artista marcial. Isso é coisa de telequete. Isso é coisa de luta armada. Isso é coisa de entendeu? De patifaria, na verdade, né? Então, Chael Sonnen foi o cara que começou a fazer isso, né? Dentro do MMA. Né? Ele que conseguiu elevar o cachê das lutas dele, muito inteligente, né, e aí vieram outros, né, Conor McGregor, Dominic Cruz, que fala muito bem também. Então estamos perdidos, né? Então estamos perdidos, né? Então, se permitirem que isso passe para esses eventos de luta casada de jiu-jitsu e começa a falar besteira no outro, aí fodeu. O caminho é muito ruim. A gente tem vários exemplos de educação como campeão também. Tipo, nosso amigo aqui, o primo dele, você vê, ele ganha a luta, tipo, não tem nem muito sentimento, não comemora, tá ligado? Uma vez o Marco Vinícius também, ele ganhou o campeonato mundial, finalizou o cara. Sem sacanagem, olha o vídeo, o cara levanta, ele nem sorri. Ele cumprimenta o tatame pra sair, ele nem sorri. Esse Japi aí já vi mil vezes ganhar também. É a educação da arte marcial, respeita o oponente ali, porque, meu, é uma divisória de água muito pequena. Você pode ganhar, você pode perder. Todo mundo treinou igual, né?
Exatamente, gosta, cara. Pô. Ficamos. Então você tem que. Pô, esse negócio de sair pulando. Pelo amor de Deus. Exatamente, cara. Isso aí é educação de artista marcial. Pra mim faz uma diferença gigantesca na brincadeira. É, tinha uma foto do Shigeto lá na academia. Tipo assim, ó. O cara levantando a mão e com a cabeça pra baixo. Devia estar agradecendo a Deus ter ganhado, tá ligado? Outro nível de atleta, tá ligado? A meu ver. Agora, mas o Fernando, você acha que esse processo é irreversível, né? Porque assim, quando o maior... A pergunta é assim, quando o maior evento do planeta, de MMA, apoia isso, será que é possível a gente reverter esse processo? Cara, eu acho que sim. Eu acho que a males que vem para bem. Eu acho que isso que aconteceu com o André Galvão serviu de alerta para todos nós. Né? Eu acho que a gente tem que tirar a lição disso. Né? Então, tratar todo mundo com respeito. Né? O que nós aprendemos é não temer ninguém e respeitar a todos. E eu acho que não tem, é o mais simples possível. Né? Eu acho que a partir do momento que a gente começar a ver isso, a gente tem que interferir, a gente tem que dar uma guiada nessa molecada para que as coisas continuem dentro dos princípios das artes marciais. Educação vem de casa. Eu acho que cada um tem que saber o que faz dentro do seu tatame, né? Dentro da sua escola. Maravilha. Pô, o Marco tá aí, quer botar ele para entrar, eu saio para ele entrar. Ele acabou de mandar uma mensagem. Não, mas é legal, se ele entrar aqui, você fique, você é amigo então, dele. Sandro, eu saio. Não, fica aí, deixa o Nando aí. Não, Japinha, fica aí, meu, não vejo você. Não, que ele tá inspirado. O Fernando tá inspirado hoje, deixa ele desabafar, pô. É a solidão do Covid, tá vendo? Ele tava guardado aí. Solidão. Ô, Fábio, sai um pouquinho, então. Eu não posso sair, que senão cai a... Não, eu saio, pode deixar. Gente, obrigado. Valeu, Fábio. Mestre Júnior, obrigado. Ó, fica incomodando ali. Fernando, fica... tá igual o meu. Ó, cuidado, Fernando. Nada, cuidado. Cabelo branco. Não é praga, hein, Fernando? Não é praga. Obrigado, gente. Grande abraço. Ó, Fernando, nós temos que se encontrar e pegar o Fábio e dar uma esmagada nele, tá? Porque... Ele fala. Lutar, não sei. Tem que ver. Bom de história, não sei. Até mais, gente. Obrigado. Valeu. Falou. Valeu, obrigado, valeu. Cara. Valeu. Deixa eu ver. Vamos ver se o velhinho consegue entrar agora. Tem problema com coisa moderna, computador, telefone, essas paradas. Caramba. Outro dia ia ter uma live do John Moreira com o Malibu. E o John Moreira não conseguia entrar. E o Malibu falando um monte. Olha lá, o dono de Beverly Hills. Esse é poderoso, mano. Só de Rolls Royce. Tava ouvindo a galera e tava bem interessante, né? Aquelas coisas que a gente gosta de ouvir e gosta de falar também, né? Temos que expressar a nossa opinião também, né? Botar aqui um fone para ficar mais fácil. Manda bala, mestre. Bom, a primeira coisa que eu sempre falo, deixa eu ver se está me ouvindo bem aí. Estamos. Alô, peraí. Tá me ouvindo? Opa, perfeitamente. Tá. Uma coisa que eu sempre falo, quando o cara fala, mas tem que mudar a regra, porque aí vai melhorar jiu-jitsu de competição, vai melhorar o cara na defesa pessoal, porque tem que ser assim. Para mim, minha opinião, tá? Jiu-jitsu de competição é uma coisa, jiu-jitsu de defesa pessoal é outra. Entendeu? Eu não misturo as coisas. O cara quer aprender defesa pessoal, ele não tem que treinar jiu-jitsu de competição. Tem que aprender defesa pessoal, pô. Se o cara vier dar um soco na cara, como é que você faz? Se o cara te der uma gravata, como é que você faz? É isso que o cara tem que aprender. Não adianta aprender passagem de guarda, joelho na barriga, armlock assim, birimbolo, guarda isso, guarda aquilo, e achar que vai ficar bom de defesa pessoal. Entendeu? O cara, para aprender defesa pessoal, tem que dar a mão no pescoço, gravata, soco na cara, paulada,
Entendeu? E isso que tem gente que não sabe. Se o cara não sabe, não pode ensinar. Infelizmente, amigo, você não pode ensinar aquilo que você não sabe. Maravilha. É? Então, essa é a minha opinião. Assim como você não vai ensinar os teus alunos a derrubar, se você não sabe derrubar. Não tem mágica. Ou você aprendeu a derrubar e aprendeu a cair, né? Ou você não vai ensinar isso para os seus alunos. E aí cria uma geração e outras gerações de alunos que não sabem defesa pessoal e que não sabem derrubar, que não tem nada a ver com old school, new school, não tem nada a ver. Ou você aprende o jiu-jitsu completo ou você aprende o jiu-jitsu parcial, entendeu? Nada contra a competição. Boa, mestre. MMA também, né, brother? Porque, tipo, por exemplo, ó, os dois aí são juízes de MMA, o Mário também, são faixa pretas de jiu-jitsu. Eu acho que uma pessoa que tem esse conhecimento, ele tem muito mais condição de analisar o que está acontecendo ali dentro do cage. Um dia eu tava no Ultimate Fighter, né, na cozinha onde fica aquela renca daquela máfia de juiz ali, aquele bando de vagabundo da Threat Commission, e tinha um cara falando, não, tem esse cara que quer ser juiz novo, eu quero ir lá analisar ele, quero ver qual que é o conhecimento que ele tem. Eu perguntei pro cara, pô, qual que é o conhecimento que você tem? Quem é você? Que acha o Marcelo? Ah, não, que eu fiz Krav Maga, Kung Fu. Pô, vai tomar no cu, meu chapa. Porra, sabe? Você não sabe porra nenhuma, não vai entender o que tá acontecendo ali, agarrando detalhes da parte de grappling, que só quem entende vai saber o que tá acontecendo. Claro. Né? Então, pô, eu acho que mesmo o juiz de MMA tem muito cara despreparado ali. Tem gente com TV ligada aí. Eu não muito, nem TV. Sou eu. O mestre Marcos Vinícius falou um negócio que eu acho bem interessante. Não sabe nem cair. Então, cara, eu já vi muito faixa preta que não sabe dar kimi, tá? Não sabe dar um kimi. Muito menos cair de uma queda, né, cara? Então eu acho que o jiu-jitsu é muito falho, viu, cara? E tem gente querendo ensinar coisa que não sabe também. Agora tem esse movimento aí de defesa pessoal e o cara nunca teve uma aula de defesa pessoal e tá dando até seminário de defesa pessoal, entendeu? Tá complicado o negócio. Sendo bem crítico, tá? Vamos mandar uma história pra sair da polêmica. Uma vez a gente tava numa reunião pra um campeonato em 89, pra campeonato Atlântico Sul. Aí o Carson, tá todo mundo na reunião, né? E o Carson Grace falando assim, ó, que eu quero colocar... Ele colocava os caras mais leves nas divisões mais pesadas. E o pessoal tava querendo que não. Você só podia lutar na sua categoria. Aí o Carson falou assim, não, se for pra ser assim, eu vou embora. Aí o Marco falou, tá bom, tchau, pode ir. Se não fosse o João Moreira e buscar o Carson, o cara ia embora, isso aqui vai, tchau. Era o time mais casca-grossa que tinha na época, né? Carson Grace, todo mundo batia em todo mundo. Meu Deus do céu. Olha só, aproveitar... Dá licença aí um minutinho. Aproveitar que o Júnior falou aí da competição, né? Nós não temos absolutamente nada contra o jiu-jitsu esportivo. Tá? O jiu-jitsu esportivo, obviamente, ele é bom, né? Ele tem que existir como qualquer outro esporte de competição. O que acontece, tá, é o seguinte. O cara bota a pessoa despreparada para competir, tá? Principalmente criança, tá? Pega lá a criança que treina duas vezes por semana, aquela criança que não é competitiva, aquela criança que nem na academia não se sobressai nos treinos em relação à luta, né? E quer botar para competir, porque acha que quanto mais aluno botar na competição, a academia vai ficar reconhecida, a academia vai ficar famosa, vai encher de aluno, se a academia dele ganhar bastante medalha. Aí bota uma criança num ambiente que tem centenas, às vezes milhares de pessoas assistindo, tá? Contra uma outra criança, numa luta corporal, a outra criança, às vezes, muito mais preparada, treina 5, 6 dias na semana, entendeu? Um pequeno pitbull pronto para entrar em ação, e pega um garoto despreparado, vai dar uma surra no garoto, entendeu? E essa competição vai criar um trauma na criança que ele vai levar para o resto da vida. Entendeu? Então, acontece muito nas crianças os professores colocarem crianças despreparadas para competir.
Aí depois fala que a competição machuca, que a competição isso, que a competição aquilo. A competição é boa para quem está preparado. A competição é boa para quem treinou para isso e aos poucos se preparou para chegar lá. Agora, pegar uma pessoa despreparada e botar numa competição grande, botar numa competição, diria, desigual, isso é completamente nocivo para o aluno. Entendeu? Então, cada professor tem que saber quando e aonde vai colocar seus alunos para competir. Nando, você leva os seus alunos para competição nos Estados Unidos? Como é que é? Sim, eu tenho um time de competição forte, de criança, né? Geralmente todo mês de fevereiro, até antes da pandemia, eu levava de 35 a 40 crianças para competir no Pan-Americano. E é uma coisa que, né, a partir do mês de setembro, eu criei uma periodização, né, uma coisa cíclica, que é volta às aulas, né, coincide com o fim do verão, com a preparação, né, do treinamento de competição para criança, até a data de a gente embarcar para o Pan-Americano, que é geralmente dia 13, 14 de fevereiro, que é quando acontecia. E aí, dois dias competindo, aí passear em parques aí de Los Angeles, praia, porque a gente vem num frio muito intenso aqui, né, na Costa Leste. Então, é o ponto alto da molecada, é onde eles gostam, eles adoram. Então, a criançada fica o ano inteiro esperando o Pan-Americano de criança. E aí, depois, quando a gente geralmente retorna do Pan-Americano, eu tenho a promoção de faixa das crianças. Então, quer dizer, são eventos que eu já vou programando durante o ano para que esse calendário sempre esteja repleto. Aí, depois disso, vem o Summer Camp. Geralmente, eu sempre trago, né, um campeão mundial, algum moleque, né, famosinho, que fica duas semanas aqui comigo. Então, eu tenho todo esse ciclo já montado. Mas para criança. Para criança. Adulto eu nem vou, porque adulto não treina. Eu falo para eles, se vocês quiserem que eu participe de algum evento de vocês, vocês têm que treinar do jeito que eu quero, não do jeito que você quer. Como ninguém treina do jeito que eu quero, eu não participo do campeonato de adulto. O que eu falo para eles, se vocês quiserem que eu vá, eu vou escolher os restaurantes que eu quero comer, vocês vão pagar. Eu quero alugar uma Ferrari, um Rolls Royce, alguma coisa, para que eu possa tirar onda, porque eu não vou gastar do meu dinheiro para ver se eu fazer papagaiada lá. Né? Tá certo. Então, o Mário está dizendo aqui, né, que todos, geralmente eles são convidados, né, para participar do time de competição. Não é a criança, não é o pai chegar para mim e falar, o Johnny quer entrar no time de competição. Eu falo, não é um critério seu, é um critério meu, eu convido. Aí eu chego com a criança e falo, você quer participar? Se você quiser, você vai ter que sentar comigo no meu escritório. Aí sento, faço uma entrevista, faço algumas perguntas, dou uma responsabilidade para a criança, não para o pai. E aí, a partir daí, a criança aceita. Aí tem uniforme, começa a ter um monte de, né, de regalias que uma criança que não é do time de competição tem. Então, e aqueles negócios que tinha a moda antiga, que era aqueles campeonatos internos, assim, isso rola aí? Eu faço muito. Sim. E dou aula de chinai na mão. Todo mundo fala, nossa, você é maluco. É chinai na mão. Quando eu dava aula na academia do Marco, ele escondia o chinai, cara. Sem sacanagem. Uma vez o cara foi pro Brasil, tinha três chinai, ele escondeu todos. Eu desesperado procurando o chinai. Aí a Denise, a mulher do Marco, falou, não, ele escondeu. E eu só quebrei só quem pode bater nos alunos de chinai é o professor titular. O professor substituto não pode. Boa. Exatamente. Agora eu só deixo pegar o chinai para dar aula com distanciamento social. Só. Olha, eu tenho certeza que o Yamazaki, né, pelo que eu conheço ele, conheço bem a família, né, tem todo esse preparo para a criança partir da iniciação até a competição.
entendeu? E não é qualquer um que ele vai botar lá para oferecer à criança uma experiência negativa. Tenho certeza que ele vai preparando passo a passo e vai colocar a criança certa, na competição certa, na hora certa. É porque o que você falou, né? O ganhar o campeonato, eu nunca quis que fosse para a minha academia, eu nunca quis que minha academia tivesse, né? Eu sou muito mais ter um campeão da vida e um ser humano, né, de princípios, um ser humano, né, de boa conduta, né? Do que ter um campeão, uma medalha de ouro que não serve para nada, né? É verdade. Ó, para vocês terem uma ideia, né, falando daquele assunto da defesa pessoal, hoje eu tive uma aula particular de manhã para um cardiologista, faixa marrom meu. Depois eu tive aula de criança de 4 a 7 anos, né, onde eles fizeram aprender a sair de pegada no punho, se alguém pegar ele pelo braço e tentar arrastar ele para algum lugar, se alguém pegar com as duas mãos do braço para arrastar, e se alguém chegar perto e começar a estar muito alterado, ele tem que estar conversando com a mão para cima, não pode estar de mão para baixo, porque se o soco vier, ele tem que bloquear o soco, e hoje ensinei a bloquear e dar o osotogari. Tá? Aí eu deixo as crianças praticando e vou em volta, de vez em quando eu dou um bote numa criança. Dou um bote do braço e saio arrastando. Bora, bora, irmão. Sai, a criança desvence. Boa. Aí vou na outra. Aí eu entro no vestiário e volto com a luva de boxe na mão. Aí vou, chego passeando a criança. Vem cá, você que é o fulano? É você mesmo? Aí já levanta a luva assim. O moleque já começa a falar com a mão. Assim, eu dou o soco, ele bloqueia. Passa a perninha, eu sou togari. Entendeu? Essa foi a aula das crianças de hoje. Ah, não fizeram nenhuma passagem de guarda, não fizeram nenhum estrangulamento na guarda, não fizeram nenhum armlock hoje. Obviamente, sem contar a parte lúdica, a brincadeira, tudo que nós fizemos também na aula. Então, a parte técnica hoje foi essa, defesa pessoal. Maravilha. Maravilha. Ô Fernando, o Jairo aqui, sensei de judô, tá vendo aqui ele falando que hoje ele usa aqueles espaguete da natação. Já era o maior casca grossa que tem, isso aí é... Esse aí comeu pão que o diabo amassou lá no Japão. É, treinou no Japão, né? Treinou no Japão, fera. Abração aí pro Jairo. A última vez que eu fui pro Brasil, fui lá tomar as escovadas dele lá. Muito bom. Agora, ô Marcos, aproveitar que você está aqui, deixa eu fazer uma pergunta para você. O Oleg Tartarov lecionou aí na Beverly Hills, certo? Lógico, sim. O que que ele falava do jiu-jitsu, das técnicas? Eu queria saber qual era o papo com ele sobre o jiu-jitsu. O que que ele falava? Não, o Oleg sempre foi um cara muito aberto. Ele não, né, o negócio dele é sambo, né? Sambo e judô, né? E ele estava sempre ali aprendendo com a gente também, como também ensinando, né? Até que, né, no Brasil, nós sempre tivemos, de acordo com a regra, uma certa deficiência, uma certa defasagem na chave de pé, chave de joelho, essas coisas, no qual ele era um especialista, né? E a gente sempre trocou informação, entendeu? Sempre foi bom. Me chamou para fazer foto com ele na capa da Black Belt e fazer umas posições. Eu fui com o maior prazer. Eu fiz as fotografias lá com ele. E quando eu vou para a Rússia também, ele me coloca de frente lá nas coisas na Rússia. Sempre trocou informação com a gente e sempre gostou do jiu-jitsu. Ele mora na Rússia hoje ou nos Estados Unidos? É, atualmente ele fica lá e cá, né? O Oleg virou ator de cinema, né? E fez bons papéis aí, junto com Robert De Niro, e fez umas coisas grandes. E ele aproveitou a fama que ele fez aqui e já voltou para a Rússia como outro Oleg Tartarov, né? Famoso, artista de cinema. Então ele agora tem muito trabalho lá na Rússia também. Ele fica lá e cá. Bacana, cara. Ele aparece sem avisar. Ele aparece na academia do nada, sem avisar, já perguntando assim: posso dar uma aula?
Eu falo, pode. Tá aí, assume a turma hoje aí. Aí ele vai, machuca uns dois, três. Aí ele fica 2 horas dando aula, não quer acabar, não. Ele fala que se ele não passar o que ele aprendeu, né, não é bom, é como se fosse um karma. Quando ele ensina, quando ele dá aula, boas coisas acontecem para ele. Ah, legal, entendeu? É isso mesmo. Então, quando às vezes ele está em Los Angeles, ele vem me procurar e fala, posso dar aula? Deixa eu dar uma aula hoje. Aí eu falo, lógico, né? Uma vez eu e o Guy Ritchie, né, diretor de cinema, chamamos o Oleg para tirar uma dúvida. Oleg, como é que a gente defende chave de pé e chave de joelho? Entendeu? Porra, crente queria mostrar uma defesa mirabolante, né? Uma coisa assim, dar uma capotada, uma cambalhota, faz isso, faz aquilo. Ele falou 2 coisas. Primeiro, sempre segure uma das mangas do cara. Nunca deixe o cara com os 2 braços soltos. Primeira coisa, tem que estar sempre dominando um braço. Tá? Segundo, mantenha sempre o seu joelho onde você pode ver. Entendeu? Nunca deixe o cara sentar por cima da tua coxa com o joelho entre as pernas dele, como acontece quando você faz uma de la riva e o cara tenta girar para a chave de joelho. Alguma coisa dessa, uma meia guarda, o cara tenta girar com a chave de joelho. Sempre deixe o seu joelho onde você possa ver. Foram as 2 dicas que ele deu para nós, só isso. Show de bola. Ô, Nando, o Jairo perguntou aqui, você leu, né? Pra você contar a experiência na Rússia, conta aí. Cara, que sufoco, hein? Na Rússia, eu fui para Bielorrússia, né? Eu fui, acho que faz 2 anos, cara. Que doideira, hein? A sensação que você tem é que tudo parou em, acho que 1960. Não é, não, Matheus? Fala aí. Aonde você foi? Eu fui pra Gomel, no interior da Bielorrússia. 4 horas de carro para dentro da Bielorrússia, cara. É um lugar que eu nunca achei que eu fosse visitar. E hoje em dia eu tenho algumas academias ali espalhadas, né? Então, a primeira vez eu fui para Minsk, aí Kiev. Minsk. Aí depois caí para a Bielorrússia, cara. Que doideira. Que doideira. Legal. Eu vou à Rússia todo ano. Eu passo pelo menos 1 mês na Rússia todo ano. Às vezes eu vou 2 vezes por ano. Cara, mas é engraçado, né? Porque os caras, eles querem sempre te testar. Eu caí num... Acho que o Jairo sabe dessa história aí. Eu tava dando um seminário, aí veio o campeão olímpico de judô lá de 100 quilos, fera. Aí você vê que os caras ficam olhando meio assim. Aí tinha um cara, que ele era o diretor do centro olímpico lá de Gomel. E o cara foi campeão europeu de judô, campeão mundial de sambo. Né? E da minha idade. Aí acabou o seminário, eu de óculos, ele começou a segurar no meu kimono. Aí, cara, o cara começou a querer esquentar minha orelha. Eu falei, opa, peraí, tirei o óculos. Aí ele tentou me jogar de... Né? Acho que ele não sabia que eu era judoca também. Ele tentou me jogar de tomoinage, de yokotomoi, eu travei. Aí caí no meio da guarda dele, o cara fazendo uma força, cara. Cara, de repente o cara me arrancou do chão, cara, me deu uma pilada, foi para minhas costas e cruzou o pé. Eu falei, agora é a hora, né, velho? Eu já meti a chave de pé no malandro, cara, e comecei a apertar, ele parou. Aí eu olhei para um cara aqui, eu falei, vem cá, você fala inglês? O cara falou, falo. Eu falei, fala para ele, que se ele não parar, eu vou quebrar o pé dele. Eu falo para ele bater. Ele bateu ou não bateu? Não, ele bateu, ele tá pedindo pra parar. Eu falei, ó, fala pra ele que se ele fizer de novo, eu quebrar o pé dele, hein? Aí soltei, o cara levantou. Aí não sei o que ele comentou em russo ali, mas a partir daí, nunca mais tocou a mão no meu kimono. Ali os caras sempre querem te testar. Com certeza. Não é só você ensinar, né? Não é diferente, qualquer lugar do mundo que você vai ensinar, eles, né, te tratam com respeito, com educação. Na Rússia, o buraco é mais embaixo, porque eles querem te testar.
Eu não sei se o Marcão já passou por isso daí também. Várias vezes. Não é? Eles não acreditam no que você ensina. Eles têm que testar o seu físico, né? Ele tem que chegar no seu limite, né? Ainda mais quando eu fui uma vez dar um seminário sem kimono, que eu só dava mais seminário de kimono. Aí um grupo lá que não era meu, era um outro grupo lá em Moscou, me chamou para dar um seminário. Quando eu cheguei lá, tinha 50 caras lá, todos sem kimono, pro seminário. E aí, às vezes, numa posição ou outra, o cara quer fazer força, o cara não deixa você fazer a posição direito, entendeu? É, não deixa você fazer a posição direito. Tem que fazer força, né? É, aí, e se eu fizer assim? E se eu fizer assado? É. Os caras querem reagir à posição. Aí, quando o cara reagiu, eu fiz a variação da posição em cima da reação dele, já parei com a mão no pescoço e a outra assim na cara dele, assim. Eu falei, é assim que termina. Aí o cara, ok. É isso mesmo. Aí volta aquele papo de antes, da falta de respeito, né, cara? Isso é falta de respeito. É. Cara, então, tá, mas é outra cultura, seminário, né? Você tem que entender. É outra cultura, esquece. As culturas são diferentes, tudo na Rússia é diferente. A cultura lá de tudo. Os caras botam as crianças para fazer força, criança para levantar a bola de ferro, kettlebell, criança pequenininha fazendo trabalho de força. É outra história. É outra parada. É onde, né, eu acho que a ex-União Soviética era assim, né? Tinha que ser duro. Você vê o Khabib. Khabib, né, ele treinava com urso, velho. Você vê ele molequinho rolando com o urso. Então, quer dizer, é outra educação, é outra parada. É, na cidade dele, quando você chega a uma certa idade, que é 10 anos de idade, você tem que fazer essa luta, esse treino com o urso para provar a sua masculinidade, para provar que você é um moleque casca grossa. Então, todo mundo da cidade dele ali, quando chega nessa idade, sabe que está na hora de ir para o teste. E hoje aqui em LA tinha um urso, você viu na televisão? Tinha um urso solto em LA, hoje 50 carros de polícia para pegar a porra do urso. Devia chamar o moleque de lá. Dele. Chamava o urso solto. Exatamente. Russo cata na unha, velho. Eu tava vendo a entrevista do PVT ontem com aquela moça lá que era manager da galera do Caixa e tal. E ela falou que o Tank Abbott era da gangue de Hampton Beach. Aí, ó, terra do Júnior ali, ó. Eu sei. Não, ainda existem essas gangues de rua ou tá tudo no granola aí, que nem você fala? Não, então, apesar daqui ser Califórnia, né? Califórnia é um estado muito liberal. Huntington Beach é uma cidade republicana que era um dos lugares que tinha mais Ku Klux Klan nos Estados Unidos. Tá. Sacou? Os caras quebravam os dois dentes da frente de latino. E o Tank Abbott e mais uma galera de MMA era meio que parte desse tipo de gangue e tal. Eu já fui atacado pela Ku Klux Klan há uns 15 anos atrás. O Rodrigo Rezende, o monstro, estava comigo. Eu tinha pegado ele no aeroporto. Aí eu vi dois caras vindo na minha direção. Eu falei pro cara, pô, se fosse no Brasil, eu ia achar que esses caras iam me atacar. Pô, não deu outra. O cara já pegou um bastão, começou a querer bater, eu fiquei defendendo, o cara puxou uma arma. E ficou por aí, mas aqui é a parada aça. Esses caras eram tipo todos uns bandidinhos, sabe? É. Ninguém bebia muito, alcoólatra. Inclusive, antes de ontem na aula, tinha um cara que falou que tinha dado uns tapas na cara do Tank Abbott na escola. Não sei se era verdade ou não, mas todos esses caras vêm de ganguezinha de... Bando de gordinho, cachaceiro, né? Sem ter o que fazer. Mas Huntington Beach tinha essa parada, que era um lugar de muito... Antigamente, aqui não tinha, não era uma praia chique, assim, era só torre de petróleo. Então o pessoal que trabalhava aqui era tudo ligado à cultura de extração de petróleo, né? Então não era uma área rica. Se tornou uma área rica depois que, sei lá pelos anos 70, 60, assim... Então, esse pessoal que veio de família já... E pelo que eu ouvi falar aqui também, tipo, era muito diferente a cultura dos Estados Unidos, né?
porque veio do Velho Oeste, então o processo de educação foi lento. Outro dia um aluno meu falando que Halloween antigamente era pancadaria, os caras queimavam pneu, era mó violência também. Era Halloween mesmo. Era Halloween mesmo. Hoje deu travado, mudou, né? Acho que as regras, né? As regras, as leis. Por isso que eu não vou lá para Huntington Beach, muito violento lá. Fico aqui em Beverly Hills mesmo, mais tranquilo. Isso é mentira, ele veio para cá pegar onda comigo, hoje, aqui em Trestles, eu e o Marcão estamos dominando. E o Nando tem que vir para cá para ir para praia. O Nando tem que vir descongelar aqui. Pô. Aqui é brabo. Uhum. Pô, e sabe uma coisa casca-grossa que o Nando me contou? Agora? Cara, agora tá melhorando, agora deve estar... Tá... 0 graus. É, 1, 2. Não, porque congela a calçada e você tem que limpar a calçada. Ele que me contou essa parte, eu fiquei impressionado, brother. Se o cara cair na tua calçada, ele te processa. Então você tem que... Um frio do cacete, você tem que ir lá fora limpar. Caralho. Limpar, velho. Ainda bem que meu filho cresceu. Aqui também, brother. E tem que abrir a porta também, né? Porque a neve tampa a porta, porra. Cara, depois eu mando uma... Vou achar a foto. Aqui também tá bastante frio. Cara, coberto de neve. Já fiquei 5 dias sem sair de casa, cara. É brabo. Aqui também tá bastante frio hoje. Deve estar uns 18 graus. Olha. Eu não vou nem mostrar o sol aqui. É demais hoje em dia mesmo. Tá bom. E aí, ô, turma? Vamos seguir? Deu tem alguma hoje? Pergunta aí? O pessoal está assim. Quantas cabeças tem? 30 pessoas assistindo a gente aí. Esses são guerreiros mesmo. Aguentaram mentira. Não estamos sem som falando. Você que está assistindo aí até agora aí, paga 20 aí. Rapaziada, é sempre bom estar dividindo espaço com vocês aí. É legal da gente falar para essa galera o que a gente tem vontade de falar e que alguns vão aproveitar, né? Vão tirar bom proveito das nossas dicas aí. Né? Sempre bom falar aí com as pessoas que eu não vejo há muito tempo. O Júnior eu vejo sempre. O Júnior, para mim, é família. O Nando, já não vejo há um tempo. Até mesmo que eu estou sumido dos campeonatos também. Estou focado em outra coisa. Entendeu? Mas é sempre bom dividir o espaço com vocês aí. Obrigado pelo convite. Não tinha intenção nenhuma de tirar ninguém da live para poder entrar. Seria bom até se pudesse ter mais. Mas desculpa aí o parceiro que saiu aí. Minha intenção não foi essa. Tá? E obrigado pelo convite, forte abraço para vocês. Tá uma sorte aí com o Covid, que ainda está atrapalhando um pouco o nosso trabalho aí. E vamos com tudo. É isso aí. Também me despeço da galera aí. Marcão, Júnior, sempre bom estar perto de vocês. Sandro, Marcão falou uma coisa muito importante. Eu estou convalescendo agora do Covid, hoje é o meu 11º dia. É uma doença que não é brincadeira. Eu acho que todo mundo tem que se cuidar, principalmente a gente que vive de grappling, que está sempre aqui, ó, no cara a cara com os alunos, com todo mundo, né? A gente tem que ter essa responsabilidade, né? Então, tomem cuidado, né? Higienizem as mãos, use máscara, porque eu falo para todo mundo, de manhã parecia que eu tinha feito um sparring com o Mike Tyson. E à noite ia dormir com o Fred Krueger. É a batata assa, velho. A batata assa. Bom saber que você passou legal. Bem aí e tá se recuperando, irmão. É isso aí, galera. Abração pra vocês aí. Fiquem com Deus. Se cuidem. Falou, pessoal. Foi um prazerzão estar com vocês. Obrigado, aí, Nando. Marcão, obrigado mesmo. Padre. O Nando, que, pô... Esses dois aí eu conheço cada um há mais de 40 anos. Eu tenho 30 e pouco, mas mais de 40. Ainda mais agora. Agora hoje você está de longe porque você está de barba, é isso? Agora... Não, eu vou falar agora que você deixou o cabelo crescer, cara, vou deixar também que eu vi que eu vou ficar um cara de mais novo. Eu e o Nando, que somos garotão, não é que nem o Marcão, que está mais velho. Mas, pô, são dois caras que eu conheço pela vida inteira, tenho muita admiração, sou fã dos dois, sabe? Sempre pô, me espelho no que os dois fazem para
para crescer como ser humano também. Obrigado, o Sandro, aí, por dar espaço para a gente, para o jiu-jitsu, e dar espaço para o jiu-jitsu de verdade voltar, né? Porque, pô, se a gente ficar nessa granolagem aí, meu Deus do céu, vai dar vergonha de falar que a gente pratica essa porra. E pô, valeu todo mundo aí, um abraço, fica com Deus. E, meu, aos valentes que ficaram na live, meu irmão, é sábado, bro, vai fazer alguma coisa. É, rapidinho, antes de a gente finalizar, dia 19, que é sexta-feira que vem, é aniversário do Marcelo Bering, e como, para quem não sabe, a gente tá fazendo documentário sobre ele no canal, e a gente vai fazer uma live em homenagem a ele, para falar dele, então tá todo mundo convidado para participar, do mesmo jeito, vai entrar aqui quatro, vai começar eu, o Nando e o Daniel Rego, e depois, por favor, se vocês puderem entrar, participar aí. Opa, todo mundo tem que entrar. É, então, bom, a galera tá convidada. Eu quero mandar um abraço pro Daniel Rego, meu, esse moleque é muito casca grossa. Eu dei a primeira aula da vida dele, é o cavalo do pica-pau, o Marcelo tinha ido dar aula. É isso aí, Roberto. A primeira aula foi ele e o Luiz Yamaniche. E eu queria mandar um abraço também pro Mário, cara, que, pô, o Mário é um cara, meu, que eu admiro demais o que ele já passou pelo jiu-jitsu, de só ser juiz daquela, pô, do UFC, meu irmão. Meu Deus do céu, tem que ser herói, cara, pra trabalhar com aqueles caras. Não, sem sacanagem, meu irmão. Sabe, isso é um exemplo de como é um esporte ingrato, brother. Sabe, não só ele, como um monte de atleta que fez um monte pelo UFC, que levantou o UFC durante décadas, os caras viram as costas de um dia pro outro pela mídia. Então, você não é ninguém, foda, né? É, uma admiração demais por ele, que, pô, e por todo mundo aí. Fica com Deus aí, galera, aquele abraço e valeu, Pedrão. Tamo junto. Meu parceiro Aldair do Judô tava aí presente na live também. Ah, é? Obrigado aí. O Aldair lá do Rio de Janeiro, Sangue Azul, Gama Filho, Sangue Azul, abraço. Chapim também, técnico da Seleção Brasileira de Polo Aquático, estava aí, ó. Obrigado, valeu, Chavante, valeu, obrigado aí, abraço, fica com Deus todos. Falou, galera. Tchau. Vou desligar aqui, hein? Tchau.